Bom dia, despertonautas, estamos na área, nossa edição número 904, minha gente, cada dia mais próximo da edição mil, estamos chegando, um jornal financiado pelo público, chegando nesse número de edições, eu vou dizer isso todos os dias, gente, porque é uma batalha diária da qual vocês fazem parte, o bom combate, né? eu costumo dizer por aqui, sejam muito bem-vindos e bem-vindas. Temos informações muito importantes em torno do caso Marielle Franco, está homologada a delação premiada de Rony Lessa, de acordo com o um pronunciamento feito ontem pelo ministro da Justiça, Ricardo Lewandowski. O discreto o Ricardo Lewandowski marcou um pronunciamento. Vocês podem ver aqui embaixo notícias importantes. Parece que Chiquinho Brasão é o deputado federal com foro privilegiado que levou o caso Marielle para o Supremo Tribunal Federal e tem, poréns, né? a família. Viúva de Marielle Franco. Critica anúncio não conclusivo do caso por parte de Lewandowski. Esse negócio de prometer solução de crime é delicado. A gente tem dito para vocês, as famílias certamente estavam assistindo o pronunciamento também. E acabou sendo um pronunciamento que todo mundo esperava uma bomba, né? A gente viu aqui ao vivo no Jornal Independente. E veio a importante informação de que a delação do Rony Lessa foi homologada, o que mostra aspectos conclusivos desse, dessa investigação já. Tão antiga, né, minha gente? Que tão enrolada foi nas, por parte das autoridades do Rio de Janeiro e que avançou sim, com a entrada de autoridades federais no caso, nem o Lewandowski, estou falando, estou falando da Polícia Federal. Avançou muito e a delação é importantíssima nesse sentido. Mas será que o pronunciamento foi o melhor jeito sem ter a conclusão definitiva do crime? Bom, muitos aspectos a analisar por aqui. A despeito de qualquer coisa, o caso andou, o caso está praticamente concluído, deve chegar às mãos da Procuradoria-Geral da República em instantes. Estamos falando aqui de mandantes, minha gente. Então, espera-se motivo, mandantes e punição a eles, obviamente. Entende-se que os mandantes são os políticos da família Brasão, envolvidos com milícias, com inúmeras suspeitas. E crimes pesados. Rony Lessa ficou quatro meses negociando sua delação premiada, fez questão de, que, de garantir segurança de sua família ao fechar essa delação. E bom, isso aqui é um pouco dos aspectos que sacaremos por aqui ao longo do jornal. Deixem os likes, que são importantíssimos para a nossa continuidade. Gunter bom dia. Minha mãe, primeira colaboradora do dia, nada como receber o um mimo da mãe, Cedim Eu falo mais com ela por aqui, às vezes, do que pela TV, pelo telefone. né O que é um prazer gigantesco. só que é uma... Os despertonautas são uma grande família. Estão né? aqui, então. Dora Brusa na área, obrigado pela colaboração. Mário, bom dia. Eliana, Isabel, Ana Jacinta... Simone diz aqui que ano novo para ela, porque o ano começa hoje. Feliz equinócio de outono, chegou a hora da colheita, acabou o verão, gente. Não teve alagamento na minha casa esse ano, por algum motivo de absoluta sorte. Os alagamentos esse ano em São Paulo foram mais na zona norte, no centro, né? aliás, um pesadíssimo em São Paulo essa semana. O prefeito falando de Fórmula E, o governador lá com o extremista de Israel. Que cenário, vamos falar um pouquinho disso também hoje, do governador mais que nada. Então, Isabel, bom dia. Márcio e Ana Maria, esqueci alguém? Não, descer aqui na área, Claudete. Muito muito bom dia, minha gente. Vamos falar sobre esses assuntos, primeiramente com Bruno Sales, advogado criminalista, um doutor altamente consciente, né? equilibrado. Excelente entrevista com ele sempre. Na sequência, temos nosso grandíssimo Pedro Tchê, na qual eu aborda abordarei certamente. Tarcísio, os abusos da polícia do Tarcísio em Santos, a aprovação do Tarcísio em Santos, minha gente, justamente a região em que tantas mortes aconteceram mortes que geram denúncias até hoje de tortura, alterações na cena de crime, execuções e a despeito das denúncias, Tarcísio tem 72% de aprovação em Santos. Isso é importante porque temos eleições municipais esse ano. Né, que acontece com a população de São Paulo e do Brasil é obviamente que há legítimas indignações sobre o violento quadro de segurança pública em cidades, por exemplo, mas não é fora da lei né, que se consegue reduzir criminalidade, pelo contrário, né, se você está fora da lei, na verdade, você deveria ser investigado também. tão delicado essa situação da segurança pública no Brasil, é né? óbvio que os da Atenas da Vida, o Cidade Alerta, Cidade Urgente da Vida, que tanto pregam violência da polícia, Siqueira Júnior, que talvez seja o pior deles, contribuem com esse quadro em que as pessoas acham que sair matando os demais vai trazer algum tipo de solução para o quadro de violência que elas vivem. Não é assim que funciona o mundo. O massacre do Carandiru, com 111 detentos assassinados, e a criação do PCC, citando esse massacre como um dos seus fatores, um dos fatores para sua criação, é prova viva disso. Aliás, em Santos, a Baixada Santista viveu, virou palco né, da maior matança por parte da polícia militar depois do massacre do Carandiru. É gravíssimo, gente. E aqui vamos tentar dar pitaco sobre essa história. Muito bem-vindos e bem-vindas. Despertonaltas, peço os likes novamente, as colaborações, para quem puder, né, faça como a minha mãe. Colabore aqui com ajudas por nosso jornal chegar até a edição mil, né? Ela escreve que em segurança pública é o ponto forte deles e ganha eleição. As prioridades do eleitorado mudaram mesmo. Sim, 2022 era a economia, né? Aspectos relacionados ao bolso dos cidadãos agora gira muito em, campo, em torno de segurança pública. Mudou, mudou bastante, sim. Vamos ver as próximas pesquisas como é que ficam. E bom, abrindo com uma notícia aqui. Ficou ruim para o PL, viu? Antes da gente falar do caso Marielle, a coisa tem ficado pior para o PL. Ontem, com o Bolsonaro indiciado, junto com outros 16 cidadãos, um caso muito robusto das falsificações de carteira de vacinação, que pode botar o Bolsonaro por até 15 anos em cana, um caso muito robusto contra o Bolsonaro, que corre em paralelo com os demais casos. A ficha criminal do ex-presidente extremista está. Extensa, é extensa, sempre foi extensa. A questão é que ele sempre teve impunidade. Vamos ver como é que fica isso. Vamos ver. No caso do PL, o Ministério Público, junto ao Tribunal de Contas da União, pediu bloqueio de bens do partido por relação com a trama golpista. Eu já vou até tirar o suposto, tá, gente? Porque quem lê aqueles relatórios da PF, eu li muito, é, tá bastante explícito como o PL serviu ali de eixo central para inúmeros aspectos desse golpismo, né? servindo de palco de reuniões, contestando as urnas indevidamente, com base no estudo Fajuto, que os próprios depoentes da Polícia Federal naquele dia do mega depoimento reconheceram que era Fajuto, né? Instituto Voto Legal. A PF fez um bom trabalho de ficar contestando um a um se as fraudes, se o que diziam sobre fraude nas urnas era verdade, se havia fraude nas urnas. E todos constataram nos depoimentos da PF, apesar de muitos dizerem o contrário em público, que não havia fraude, que não tinha nada disso. Né? Aliás, tem uma matéria interessante no UOL hoje, mostrando, recolhendo ataques que generais sofreram no começo do ano de 2023, 23, primeiro ano do governo Lula. E agradeço a Estrela pelos dois de colaboração por aqui. Chamando generais de melancias, né? aquele tipo de ataque. Então, incentivado pelo general Braga Neto, investigado agora, Braga Neto, como um dos coordenadores do, dos planos golpistas. Né? Então, um cerco fechado. Agora a questão é quando virão os indiciamentos, etc., etc., etc. As investigações no campo do golpismo terminaram. No campo da vacina gerou indiciamento. E esse aqui, esse bloqueio. Solicitado pelo Ministério Público junto ao Tribunal de Contas da União, através do Subprocurador-Geral Lucas Rocha Furtado, que faz ações muito relevantes nesse âmbito e em diversos outros, pede bloqueio de bens do PL no montante de 27 milhões e duzentos mil, valor que pode subir ainda mais, né? a depender do avanço das investigações. Diz o Subprocurador, pode chegar até 100 mil. 100 eu falei 27 mil? Não, 27 milhões. 27 milhões de reais. 27 milhões, o PL que já tinha tomado uma multa de 22 milhões na época da eleição. Né? 27 milhões. E o valor pode chegar até 100 milhões de reais de bloqueio de bens, a depender do andado das investigações. Segundo o procurador, após o início da operação Tempos Veritatis, da Polícia Federal, aquela tão relevante, que fez busca e apreensão contra o Bolsonaro, entre inúmeros outros. Outras ações, diz o subprocurador que ficou sendo de conhecimento público o suposto envolvimento entre outros diversos atores do PL na trama golpista, que obje objetivou decretar estado de exceção no país para desrespeitar o resultado legítimo do pleito eleitoral de 22. Furtado diz que o bloqueio de bens deve ser estendido ao presidente do partido, Valdemar da Costa Neto, e aos membros da Comissão Executiva Nacional do PL. Porque a eles, aspas do furtado, compete a administração do partido e sua representação judicial nos termos do seu estatuto. Ainda pede que o partido seja incluído como réu em uma ação civil pública que corre na oitava vara da Justiça Federal, do Distrito Federal, que pede condenação dos financiadores dos atos de 8 de janeiro em 100 milhões de reais a título de indenização por dano moral coletivo para o que entendi eles o PL pode acabar fazendo parte do desse rol mas em princípio 27 milhões também não é nada desprezível né Jorge escreve aqui para o administrador colocar um QR Code na tela para facilitar a sua Vou pedir para o nosso administrador, que sou eu mesmo. <laughs> eu preciso fazer isso mesmo. Brincadeira à parte, Jorge. Você está certo, meu caro. Apesar que eu estou vendo ali alguns youtubers dizendo que pedido de pix rebaixa a audiência dos canais. É né? uma coisa que eu estou avaliando também. Mas é importante para a gente seguir adiante. Então, deixe as colaborações, minha gente. É. Alexandre, destaca aqui, pergunta, né, se tem um jeito de saber quanto aqueles deputados gastaram nos Estados Unidos com dinheiro público para falar mal do Brasil. É impressionante, né? Ditadura. Aí a é suspeita que os caras usaram dinheiro público para viajar lá para falar mal do Brasil. Usam o nosso dinheiro para viajar para outro país para falar mal do nosso país. Extrema direita, né? É questão aqui de publicarem os documentos. Até onde eu estive acompanhando, eu parei de acompanhar isso na semana passada, mas vou ver se eu consigo levantar alguma coisa nesse sentido. E a sacada deles, né, Alexandre, porque viajam para os Estados Unidos, demoram um tempinho até esses documentos virar público, quando eles vêm o assunto de assumir então eles se beneficiam disso. Táticazinha de extremistas, né? Vamos esperar o quê? Mas assim que vierem a público, certamente colocaremos quanto custou a viagemzinha. Posso dizer que deputados como André Fernandes isso eu sei de cabeça, até mentiram para casa em que trabalham, né, a Câmara dos Deputados no caso, porque eles não o André Fernandes, o extremista, acho que é do Ceará que ele é, gente. Ele, avisa, ele não avisou a Câmara dos Deputados que viajaria, que viajaria para o Ceará, Pele do Ceará, que viajaria para os Estados Unidos. Ficou ali de passeio. Tem fotinho dele em Nova York passeando. Né? Patriotas, patriotas, entre muitas aspas. E vamos lá minha gente, porque essa aqui sem dúvida vai ser uma das notícias mais importantes do dia. Já era ontem e continua sendo hoje. Né? Isso com outras bombas correndo por ali, na área do indiciamento do Bolsonaro e tudo mais, mas depois de seis anos, né? recentemente seis anos completados no caso Marielle Fla Fla Franco, o caso está fechado, o PGR já tem um relatório para denunciar os mandantes, tem um relatório em suas mãos e os nomes têm aparecido né? de cara. A imprensa já tinha noticiado, foi uma delação premiada do Rony Lessa, agora homologada pelo Supremo, que significa que o Rony Lessa confessou a sua autoria do crime e apontou mandantes. o caso subindo ao Supremo Tribunal Federal, já estava no STJ, né, onde se especulava, até com bastantes elementos, que o Domingos Brasão era o mandante, o caso foi ao Supremo, envolvendo o irmão agora do Domingos Brasão, que é o Chiquinho Brasão. Aquele cara que, sim, fez campanha para a Dilma Rousseff e nos últimos anos fez campanha com Flávio Bolsonaro, tá? Só para pontuar, porque vira e mexe, se vocês vão ver nas redes sociais, aquele típico bolsonarista, né? Quem matou a Marielle foi um petista. Só que é petista, gente? Fizeram campanha pro Bolsonaro, tem um histórico, né? Centrão é centrão. A gente viu o Universal lá atuando na Venezuela e alguns, né? No caso da Igreja Universal, das lideranças da Universal e de partidos do Centrão, o objetivo é sempre o poder, é sempre a visibilidade. Então, assim, também. Centrão brasileiro, né, e Igreja Universal na Venezuela, uma coisa que a gente não deixa de chamar a atenção. Trouxe ontem no jornal Independente esse destaque. Mas enfim, Chiquinho o brasão, portanto, é o de acordo com fontes do Supremo Tribunal Federal, o cidadão com foro privilegiado envolvido no caso Marielle, entende-se que como um dos mandantes do assassinato covarde, cruel, ainda impune da vereadora do PSOL tem muitos desdobramentos no meio disso. A delação premiada do Rony Lessa veio depois de quatro meses de negociação. Vocês devem lembrar, meses atrás, que já surgiram né? especulações, apareceu o nome do Domingos Brasão. Rony Lessa quis garantir segurança para sua família. É importante o caso da delação, porque significa a homologação da delação anunciada pelo Lewandowski ontem, que significa que ela é real, que ela tem indícios importantes que justificam a acolhida por parte do judiciário. Delação é princípio de investigação né? Mas, como já tem o um relatório final, tais investigações, entendo eu, já aconteceram. E o ponto é o pronunciamento do Ricardo Lewandowski, também realizado ontem. Um pronunciamento que ninguém esperava. Estava né? todo mundo ali falando do Bolsonaro, do indiciamento, notícias, obviamente, importantes. Quando veio o anúncio de que o ministro da Justiça faria um pronunciamento à nação sobre o caso Marielle. E está aí o pronunciamento. de estar com o ministro Alexandre de Moraes. Do Supremo Tribunal Federal e que me comunicou oficialmente que ele homologou a colaboração premiada do ex-policial Rony Lessa, depois de ter passado no dia de ontem por uma audiência com o juiz auxiliar do ministro Alexandre de Moraes, em que ele confirma. Todos os termos da colaboração premiada. Esta colaboração premiada, que obviamente tramita em segredo de justiça, e este ministro não teve acesso a ela, como é evidente, mas é, nós sabemos que esta colaboração premiada, que é um meio de obtenção de provas traz elementos importantíssimos que nos levam a crer que brevemente nós teremos a solução do assassinato da vereadora Marielle Franco. É, o processo segue em segredo de justiça, como todos sabem, está agora nas competentes mãos do ministro Alexandre de Moraes. Que dará seguimento a esse processo e certamente dentro em breve teremos os resultados daquilo que foi apurado pela competentíssima ação da Polícia Federal, que em um ano chegou a resultados concretos nessa investigação. Uhum. É muito explícito né, como o caso passou a avançar quando autoridades federais entraram definitivamente nele. Isso não pode deixar de ser dito, gente, porque, como diz aqui o Márcio, houve muita manobra criminosa, diga-se de passagem, para desviar o foco, para enganar os investigadores. Né, isso aqui tem que ser apurado também. Quem atrapalhou as investigações, como atrapalhou, aliás, o nome do Domingos Brazão chegou fortemente na investigação, justamente porque no dia que autoridades do Rio de Janeiro iriam prender. Desculpa, gente. Iriam prender o Rony Lessa, o Brazão e pessoas próximas a ele, Domingos Brazão, começaram a disparar mensagens, né? tentando alertar o Rony Lessa. Chegaram a dizer que o Domingos Brazão seria preso naquele dia, sendo que, pelo que eu entendo, naquela época o Domingos Brazão sequer estava exatamente no hall de investigados. Né? Mas com as mensagens que as autoridades acabaram descobrindo do Domingos Brazão, ele passou a ser investigado. Aí o caso posteriormente foi federalizado, né? Pelo menos não 100%, mas com a entrada da polícia federal no, no caso em si, não sei se pode se dizer que ele foi federalizado. A polícia federal entrou no episódio e ele começou a avançar. Isso é inegável, né? Que são investigados também quem tentou desviar o foco e aí um importante aviso do Lewandowski porque homologada a delação fica reconhecida a confissão do Ronilessa, algo que não existia e tem informação de que ele apontou os Mandantes, porém, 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 né, minha gente? Tem um problema sério que é o um negócio do tempo. Tempo, sim, tempo. São seis anos sem respostas no caso Marielle. Desde o Ministério da Justiça, sob o Flávio Dino, surgem promessas de resolução do caso, o que é delicado, não para mim, jornalista que quero a verdade, vou trazer cada mínimo detalhe que aparecer, mas para as famílias envolvidas nesse episódio. A viúva da Marielle Franco, criticou o anúncio que não apontou conclusões definitivas. É né? uma homologação importante, relevante, mas Mônica Benício trouxe críticas ao anúncio inconclusivo do Ministério da Justiça. Ela se diz surpreendida, junto a milhões de brasileiros, pela notícia de que o Ministério da Justiça, o Ministro da Justiça, Ricardo Lewandowski, daria uma coletiva de imprensa sobre o caso do assassinato de Marielle Franco e Anderson Gomes. O STF homologou a delação premiada de Rony ex-policial militar acusado de ser o executor. Sem dúvida, diz Mônica Benício, esse é mais um passo importante na direção da conclusão do caso, pela qual lutamos e esperamos há seis anos. Nós, familiares de Marielle Anderson, não aguentamos mais a falta de resposta sobre quem mandou matar Marielle e nem promessas vazias sobre especulações de prazos que não se sustentam. Só serve para aumentar a nossa dor e a nossa ansiedade. Isso é desrespeitoso conosco. Familiares e amigos que perdemos, pessoas amadas e vivemos com ausência de justiça. O assassinato brutal da minha esposa é uma mácula na democracia brasileira e nos levou a questionar que tipo de democracia é essa, na qual um grupo é autorizado a usar a violência e a morte como forma de fazer política. Demo democracia é essa que precisa ter um compromisso intransigente com a verdade, com a memória. Para fazer reparação, a impunidade não pode prevalecer. Precisamos todos de justiça. Diz ela aqui ainda que o seguinte: mas esse pronunciamento do ministro em nada colabora com a esperança, apenas aumenta as especulações e uma disputa de protagonismo político que não honra duas pessoas assassinadas. Transformar os fatos deste caso num espetáculo já virou prática corriqueira de diversos veículos de imprensa contra a qual tenho lutado duramente que me causou surpresa realmente foi ver um ministro de Estado agir do mesmo modo, em especial com o fechamento vazio de seu pronunciamento, ao dizer brevemente pensamos que teremos resultados concretos. Queremos respostas concretas. Espero que a próxima coletiva convocada seja para fazer um pronunciamento de ordem concreta e realmente comprometida com a justiça. Palavras duras da viúva Mônica Benício, que vem, né, obviamente, de um caso muito mais duro do que as palavras dela. Enfim, não vou julgar o que ela disse posição de familiar, entendo eu que só ela a gente vai sentir exatamente o que é perder uma pessoa querida da forma que aconteceu né? Não... eu até recomendo que se alguém tiver alguma crítica que tenha cautela, porque a gente está falando de uma pessoa que teve a parceira amada assassinada de uma forma brutal no meio do Rio de Janeiro e aí depois na época do sei... no dia dos seis anos de aniversário do caso Marielle surgiu mais promessa de que solucionariam em breve enfim, o que veio, na verdade, foi apenas o discurso, a coletiva do Ricardo Lewandowski. Numa situação que o próprio Lewandowski se encontra e que é delicada. né Ele está sendo colocado contra a parede, no caso de Mossoró, está sendo contestado, houve o pedido do Lula né, para que ministros dessem é, medidas mais incisivas, mais claras. Eu não estou nem dizendo que uma coisa tem relação com a outra, mas no contexto é o que tem, é o que está correndo em torno desse anúncio do Lewandowski. E, bom, pelo pela memória da Marielle e tudo mais, que venham respostas em breve. Né? Até porque, se o judiciário tem o tempo dele, a imprensa já corre. Né, Mas, gente, Rony Lessa citou o deputado Chiquinho Brasão em delação. Cada vez mais jornalistas têm apontado isso. Primeiro, no dia do aniversário do assassinato brutal dela, da Marielle e do Anderson Gomes, surgiram especulações recolhidas aqui e ali por jornalistas com fontes da PF. Agora, nesse caso aqui, a fonte é do Supremo Tribunal Federal que falou com a coluna do Guilherme Amado, dando conta de que o deputado Chiquinho Brazão é o sujeito com foro privilegiado no Supremo, justamente envolvido nesse caso brutal, né? Não sabemos ainda se ele é o mandante, se é o irmão o Domingos Brazão que tinha autoridade, que tinha foro privilegiado no STJ, mas são os nomes que estão correndo por ali e não deixam de ser, sim, especulações ainda não confirmadas, absolutamente. Formalmente, pelos pelas autoridades judiciais, mas está aí, né? Chiquinho Brazão, esse aqui que está com o microfone em mãos, eles são extremamente influentes no Rio de Janeiro, ele é irmão do Domingos Brazão, Domingos Brazão que lá atrás, quando surgiram as informações sobre denação no caso, Marielle, denação no Rony Lessa, foi apontado como mandante, Domingos Brazão, que foi conselheiro do Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro. Então ele... E o irmão, segundo essas fontes consultadas pela imprensa, são diferentes fontes, então eu praticamente bato o martelo que são eles mesmo, viu? que se fosse um aqui, um ali dizendo, e eu, alguma informação contraditória, talvez não. Mas Chiquinho Brasão e Domingos Brasão foram apontados por diferentes fontes, na PF, para diferentes jornalistas, hum. constrói-se aí algo bastante crível, né? E a menção acho que o Brasão, de acordo com essa fonte da Polícia Federal, que falou com a coluna do Grêmio Amado do Metrópolis, foi o fator que fez a delação do Rony Lessa ir para o Supremo Tribunal Federal, justamente. A colaboração foi homologada ontem pelo Alexandre de Moraes, depois do Lessa fazer depoimento a um juiz instrutor do gabinete. Isso que o Leon Ladovski começou falando por ali. Bom, é. Vamos começar com as nossas entrevistas. Temos muitos assuntos a destacar por aqui, minha gente. Que esse caso seja resolvido, né? Eu concluo desse, com isso, entendendo também a dor das famílias, que é muito importante. Já chamo aqui nosso icônico, o doutor Bruno Salles, sempre presente na defesa de direitos inconstitucionais, né, Brunão? Buenos dias. Bom dia, Rafa. Tudo bem? Tudo 10, meu caro. Né? Aqui tocando o nosso jornalzinho, cada vez mais próximos da edição mil. Vou abrir, Bruno, para você. Pedindo para você explicar um pouco, né, aliás, não vou te chamar de, mais de Brunão, tá? Doutor Bruno, vai ser mais bonito. Para você explicar um pouco como você vê essa homologação, o que, que ela significa, né? Tem confissão em torno do caso? traz uma análise nesse sentido para a gente, por favor. Olha, eu acho que o, a grande novidade não foi a, a homologação, mas quem homologou, né? O, o fato de que Rony Lais estaria fazendo uma modelação já era conhecido. Já havia sido noticiado pela imprensa, inclusive com detalhes sobre a unificação de penas é, de outros casos dele, né, de outros homicídios, pelo qual ele respondia. Né, ele vai cumprir uma pena entre 20 e 30 anos, para todos os casos que ele uh, confessou. Né. Uh, mas o fato de ir para o Supremo Tribunal Federal é uma novidade, porque antes esse caso bateu no STJ. E todo mundo ficou com dúvida, falou: pô, pô, deve ter alguém aí com algum tipo de foro especial. Quem tem foro especial no STJ? São governadores, são deputados estaduais. Mas aí subiu para o STF e aí muda a coisa. Pô, quem tem foro especial no STF? Deputados federais, senadores. Então, essa foi a, a grande novidade é, nesse caso: é uma homologação pelo Supremo Tribunal Federal. O caso, quando vai para o STF, é distribuído livremente e livremente, ali pelo algoritmo do STF, acaba sendo distribuído ao ministro Alexandre de Moraes. Né? Ah, é mais uma coisa do Alexandre de Moraes? Não, isso foi distribuído livremente. Tá? Então, agora, com essas informações homologadas, com essas provas homologadas, a polícia deve estar muito perto de concluir as investigações e poder trazer respostas. Mais sólidas que todo mundo quer há muito tempo aí sobre quem são os mandantes do assassinato político, agora a gente tem certeza do assassinato político de Marielle. A delação sempre tem que vir com a confissão do crime, sim, né? Ou seja, Rony Lessa obrigatoriamente confessou. Sim, é, você, um, um dos elementos da, da delação que a pessoa admita sua participação em delito, né? e que ela seja capaz de identificar os mandantes, os, na verdade, os líderes do, de uma organização criminosa da qual ela integrou, da qual ela fez parte. Então ele, com certeza, já uh, dela, já uh, reconheceu a sua participação, caso, reconheceu a sua participação nesse homicídio. E agora está entregando os mandantes. Pelo visto, ele delatou. Isso é muito importante, né? Porque ele negou durante muito tempo ter... ter sido autor dos disparos. Ele que guardava um arsenal gigantesco. É o sujeito do... que era vizinho do Bolsonaro no Vivendas da Barra, né? aquela relação tão estranha. Aí assim, eu não quero forçar a relação, até porque nem precisa, né, gente? Aí tem um também tá pedindo aqui para cobrar. Pra falar que o Domingos Brasão fez campanha para Dilma fez eu falei no começo do jornal a galera não vê né fez e aí fez campanha para o Flávio Bolsonaro mais recentemente é só ver o começo do jornal tá lá mas caro Bruno como você vê essa questão da segurança também porque pelo que eu estou vendo em notícias da imprensa o delator só fechou essa delação de forma definitiva pedindo segurança é a PF que faz a segurança como que funciona isso na prática meu caro da família quero dizer olha no Brasil existem programas né, de proteção à testemunha, eles usualmente não são muito eficazes, né, mas depende muito da sensibilidade e, e do quanto se quer proteger. Na verdade, é, isso vale para quase todo o Estado, para quase o sistema de justiça criminal. Quando se quer, funciona, quando não se dá atenção, vai ser algo para inglês ver. É, então. Nesse caso, a gente vê uma interligação de tudo: a gente vê uma interligação de, de basicamente tudo que a gente vê como os males do Brasil: é o fascismo, é, são as milícias, é o crime organizado, é o loteamento territorial do Rio de Janeiro, é um pedaço do jogo do bicho. Então a gente começa com o um assassinato. É, vai passando ali pelo Vale escrito e vai se juntando tudo, porque a família Brasão é muito influente justamente em Rio das Pedras. Rio das Pedras é onde começa o escritório do crime, é né? onde há uma, um, um domínio pela milícia, uma disputa territorial ali com o narfo, narcotráfico pelo domínio das milícias, e ali é o ponto de influência da família Brasão, né? é, com a prisão desses dois, ou com. Um indiciamento desses dois é possível que a gente veja uma nova guerra territorial no Rio de Janeiro. Inclusive, então é algo bastante complexo e lógico. O Rony Lesser, o meio de né ele não deve ter delatado só esses mandantes, mas os mandantes de vários outros homicídios pelos quais ele foi acusado. Então, ele de fato precisa de muita segurança, né? Ele precisa. É, estar em um presídio de segurança máxima, onde possam garantir a sua integridade física, mas mais do que isso, a família dele precisa simplesmente sumir, ter nova identidade, talvez nem no Brasil. É bem isso também, né? Cria nova identidade, muda para outro lugar. É importantíssimo fazer isso. Mas muito importante que você comentou agora também sobre outros crimes possivelmente delatados pelo Rony Lessa, outros casos, ele que era realmente um matador por ali. Né? Investigações, pelo que chegaram nas mãos da imprensa, estão bem robustas. Né? Já tinha outra delação do Elcio de Queiroz. Enfim, vamos acompanhando. Queria uma avaliação sua também, caro Bruno, sobre os indiciamentos de ontem. Vou mostrar um aspecto aqui que muitas pessoas acabaram não vendo. Né? Porque a gente fala muito do Bolsonaro e tal, mas, cara, essa simples mensagem aqui. De outro investigado, aliás, o cara chama Brecha. Era meio que encarregado de encontrar brechas no sistema do SUS. Estou fazendo um, jo um joguinho de palavra péssimo, eu sei. Mas, para inserir os dados falsos de vacina, um dos crimes né, que imputam ao Bolsonaro e aos outros 16 indiciados. Aqui é uma mensagem entre eles, Souza Brecha, que fez esse trabalho criminoso de inserir os dados falsos, com a filha. Por si só, chama muita atenção isso. Não né? estou nem falando do Bolsonaro ainda. que Ali ela escreve pro Pro pai, né, papai, eu vou tomar a vacina do Covid. Segunda dose. Segunda, não falsifica, por favor. Não falsifica o quê, né, minha gente? Aí o, o Souza Brecha responde aqui. a filha. Tá bom, meu amor, tá bom. Não vou falsificar, tipo, não vou falsificar, não. Ela manda um emojizinho com um olhinho de coração. E ele diz: você é corajosa. Aliás, é essas mensagens, né, gente? Comprovam muito claramente como essa galera era antivacina no último grau. A Gabriela Cid, esposa do Cid, inclusive queria, foi para os Estados Unidos, né? Com... O objetivo era justamente ir para os Estados Unidos com a carteira falsa de vacinação. Mas enfim, você dá uma olhada nesse caso, cara Bruno, ele está bem robusto, é um indiciamento importante, deve resultar em condenação, né? Com... Que avaliação que você tem em primeiro momento? Olha, eu, eu li o relatório ontem e a gente tem uma investigação das mais minuciosas que eu já vi a Polícia Federal fazendo. Uma investigação bastante complexa e com uma trama que parece inacreditável. Né? É, é legal para o pessoal que está ouvindo aqui que a gente faça um, um pequeno resumo de como tudo isso aconteceu e de como tudo isso chegou no Supremo Tribunal Federal. Bom, a questão é simples: quando muda o governo, né, ainda no. Na, na, na fase de transição, se falava muito sobre a carteira de vacinação do Bolsonaro e muito sobre os sigilos que ele tinha eh, colocado em muita coisa, aqueles tais sigilos de 100 anos. Né? E um deles era sobre a sua carteira de vacinação. A CGU começa a investigar esse ponto e acha uma coisa muito esquisita. O né? que, que era essa coisa esquisita? No dia 21 de dezembro de 2022 tinha sido inserido uma carteira de vacinação em relação ao Bolsonaro, e no dia 27 de 12 de 2022, essa carteira tinha sido excluída do sistema do ConectSus. Hum. Bom, feito isso, eles foram investigar, isso era muito esquisito. Por que, que uma coisa começou e saiu? Por que, que ela foi retirada ali do sistema? E eles começam a investigar, e chegam no Mauro Cid, até porque nesse sistema do Conex havia informações pessoais do Mauro Cid, ele tinha colocado o telefone pessoal dele, tinha colocado o e-mail dele, e depois passou para o Marcelo Câmara, que é o outro ajudante de ordens do Bolsonaro. Então a Polícia Federal começa a investigar isso e logo vê uma relação com o inquérito das fake news, com o inquérito dos atos antidemocráticos. Tá? Esse inquérito, na verdade, então já estava desmembrado em cinco grandes eixos que a Polícia Federal coloca aqui nesse relatório. Né? Esses eixos seriam: eles fazem até um, um infográfico bastante interessante que vale a pena ver. É, esses eixos seriam ataques virtuais a opositores, ataque às instituições, às urnas eletrônicas e ao processo eleitoral tentativa de golpe de estado, de abolição violenta do Estado Democrático de Direito, ataques às vacinas contra COVID-19 e medidas sanitárias e uso da estrutura do Estado para obtenção de vantagem. Esse último ponto aqui é desmembrado em mais três: uso de suprimentos de fundos, inserção de dados falsos de vacinação e desvio de bens de alto valor patrimonial. Então nós estamos falando aqui de um subramo de um, do quinto eixo, né, que é a inserção de dados falsos. Bom, com essa investigação, eles começam a investigar o Mauro Cid e chegam a pedir uma busca e apreensão dele. Nessa busca e apreensão é que se tira todo o fio da meada. E o que, que é esse fio da meada? Bom, eles identificam que o Mauro Cid pede ajuda de um sargento do exército, sargento Luiz Marcos Reis, para conseguir. Uma carteira de vacinação para Gabriela Cid, que é a sua esposa. O que, que eles fazem? Eles pedem para um sobrinho desse Sargento Reis, que é o Farley Vinícius Alcântara, para que ele consiga uma carteira de vacinação é, em branco para que eles possam colocar os dados. E aí o Farley, ele mesmo ajuda. O que, que ele faz? Ele vai lá, pega a etiqueta de vacinação de uma enfermeira lá de Goiás, onde ele trabalhava coloca esses dados numa carteira física, né, num documento físico branco e assina como médico e manda isso para o Mauro Cid e pronto, falsificam uma carteira de vacinação lá do Estado de Goiás. Ok. Só que aí o Mauro Cid não fica satisfeito. Ele fala, bom, agora a gente precisa colocar isso no sistema lá no Connect SUS. Para quê? Para que você possa imprimir aquele certificado, inclusive em inglês. Só que aí ele começa a ter muita dificuldade, ele não, come... ele não consegue fazer isso, porque esse sistema é um sistema muito uh, criterioso, ele cruza os dados das vacinas. Né? Então, cada vacina era muito bem rastreada, e eles não conseguiam colocar esses dados que seria de uma vacina de Goiás no sistema da Gabriela, que seria lá de do Rio de Janeiro, e muito provavelmente porque esses dados já haviam sido inseridos novamente. E aí ele tenta, com um o segundo sargento do Exército, que é o Eduardo Crespo Alves. Então eles tentam fazer isso, tentam fazer essa inserção e não conseguem fazer de jeito nenhum. Bom, passa o tempo, eles não conseguem fazer isso, ele vai se recorrer de outro personagem muito importante nessa trama. E que a gente já viu em alguns outros lugares, que é o Ailton Gonçalves Moraes de Barros, que é um ex-integrante do Exército, muito amigo do Bolsonaro, também, também foi expulso do Exército por uma série de uh, violações ao estatuto. E o Ailton Gonçalves Moraes de Barros fala: não, pode deixar comigo que eu consigo fazer isso. Né? E ele, eh, o Ailton Gonçalves Moraes de Barros, é quem vai entrar em contato com o João Carlos de Souza Brecha. O João Carlos de Souza Brecha era secretário de saúde de Duque de Caxias. E o João Carlos de Souza Brecha ele consegue entrar no sistema do, do SUS, são dois sistemas na verdade, que não vale a pena entrar em detalhes, e consegue inserir ali informações falsas. E aí o que, que eles fazem? Primeiro, eles fazem esse comprovante de vacinação. Para a Gabriela Cid. Tá? E aí não era só um comprovante, você tinha realmente ali todos os dados históricos. Você, Eles inseriram essas informações em um sistema público. Quando isso dá certo, eles repetem isso para os filhos de Mauro Cid. Né? Eles conseguem fazer esse comprovante de vacinação. E aí tem o pulo do gato. Quando Bolsonaro sabe que Mauro Cid conseguiu fazer isso, o Bolsonaro. Determina o Mauro Cid que faça isso para ele e para a sua filha Laura Firmo Bolsonaro, a Laurinha, né, que Bolsonaro chamou de fraquejada em algum momento. E aí eles fazem essa inserção para o Bolsonaro, para a Laura e também para dois assessores do Bolsonaro que viajariam com ele, que é o Max Guilherme Machado e o Sérgio Rocha Cordeiro. Eles fazem essa inserção no sistema, tá? Mas isso só vai subir para o Connect SUS no dia 22 de on... no dia 22 do 11, tá? É, eles já tinham feito isso há algum tempo, mas isso sobe no dia 22 do 11. Depois, o Mauro Cid vai no Palácio da Alvorada e imprime esses comprovantes. E isso foi diagnosticado pela Polícia Federal como o Mauro Cid disse que tinha feito isso. Eles foram até o Palácio do Planalto, retiraram os discos de memória dessas impressoras e conseguiram reimprimir esse comprovante, comprovando aquilo que Mauro Cid tinha dito, que ele de fato imprimiu isso no Palácio da Alvorada. Uma vez impresso isso no Palácio da Alvorada, é, eles ficaram com esse comprovante físico. Aí, segundo o Mauro Cid, quando o Marcelo Câmara descobre que eles tinham feito isso, ele fica é, um pouco contrariado. Na verdade, ele fica ali com medo e fala: Olha, tira isso do sistema, porque isso pode dar problema. E aí eles entram numa operação para reverter isso, né, que é apagar do sistema. E aí o Brecha é, pede para uma assessora dele fazer isso e eles retiram isso do sistema no dia 27 do 12, mas até então o comprovante já tinha sido impresso. Rafa, qual que é o pulo do gato aqui? tá? É saber se Bolsonaro sabia ou não dessa falsificação. Mais do que isso, não é saber se Bolsonaro sabia, é se nós realmente temos provas o suficiente de que Bolsonaro sabia. Porque o que, que a gente tem aqui nesses autos? A gente tem uma afirmação... Do Mauro Cid e ele é um colaborador, tá? A afirmação do Mauro Cid é veemente. Ele diz que ele recebeu ordem do Bolsonaro para fazer isso. Eu vou ler o trecho aqui do depoimento dele que confirma que recebeu ordem do ex-presidente da República Jair Bolsonaro para fazer as inserções de dados falsos em nome dele e da filha Laura Bolsonaro. Que esses certificados foram impressos e entregues. Em mãos do presidente. Então, nós temos um termo de depoimento do Mauro Cid, que é veemente, mas é o depoimento de um colaborador, uh, que deve ser visto com as ressalvas necessárias. Nós temos algumas provas de corroboração, que é o fato de que isso foi impresso no Palácio da Alvorada, mas existem elementos de provas que liguem de fato Bolsonaro ao mando dessas falsificações e dessas inserções de dados falsos esse vai ser essa vai ser a discussão perante o Supremo Tribunal Federal então nós temos aqui na minha opinião elementos para uma denúncia nós temos elementos para que seja apresentada uma denúncia pela PGR esse é o próximo passo né, depois do indiciamento a Procuradoria Geral da República tem três grandes Uh, possibilidades. Uma é arquivar o caso por falta de elementos de materialidade e autoria, o que não parece o caso, se fosse até o procurador geral, o ex-procurador geral Augusto Aras, talvez esse fosse um caminho, mas agora não parece ser mais o caso. Uh, o segundo passo seria pedir novas diligências, falar: oh, acho que falta ainda investigar isso ou aquilo, nós ainda não temos elementos suficientes aqui. Para concluir nada, também não parece o caso, a, a investigação está bastante robusta. E por então, fim, é, ele pode apresentar uma denúncia contra todos ou contra alguns dos acusados, aí, dos imputados, indiciados pela Polícia Federal. Então, esse é o próximo passo. Eu imagino que deva ter uma denúncia contra todos, é, me parece que é prova de materialidade. Está muito clara que existe, indícios de autoria também. Não precisa ser uma conclusão pela autoria, mas só indícios para apresentação de uma denúncia. E aí vamos ter uma ação penal. E nessa ação penal, uma oportunidade de identificar se tem mais elementos de provas para uma condenação aí do Jair Messias Bolsonaro. Eu dou aqui no meu palpite. A denúncia do Bolsonaro como certo, mas a condenação do Bolsonaro eu não dou como certo. tá Eu acho que esse esse, esse elemento de prova sobre a ciência dele e o mando dele é algo que precisa ter ficar mais maduro e talvez uh, ainda não esteja tão claro isso. Nós não tenhamos elementos tão claros, pelo menos para uma condenação, tá? E, enfim, vamos lembrar que ele está sendo acusado de várias outras coisas, nas quais nós temos elementos muito mais concretos, como por exemplo nos crimes contra o Estado Democrático de Direito, onde dois comandantes de Forças Armadas já disseram que foram uh, que tiveram reuniões com o Bolsonaro sobre minutas de golpes de Estado. Muito bom. Baita resumo, hein? Muito preciso, resumo. Chamou minha atenção também como eles tiveram certa dificuldade de conseguir ser os dados do SUS. Você vê que é um sistema realmente rígido, né? A galera acredita funciona, em forma... fraude nas urnas. Não estava com dificuldade de fraudar o cartão de vacina, mas conseguiram também, né? E uma vez que conseguiram, for, for, formou-se ali o um método e passaram a fazer para um monte de gente. E fundamental o que você disse, né? Não adianta dizer. Não, argumento. Bolsonaro sabia, pesa na política. E no sentido da dedução é bastante óbvio, né? Ajudante de ordens, seguir a ordens, envolvido em tudo quanto, quanto é falcatrua, chama atenção na política. No direito a coisa funciona diferentemente, né? É preciso comprovar, é preciso prova de fato. E a palavra do delator por si só não é, né? Lava Jato deixa exemplo disso, não é nem que eu estou defendendo Bolsonaro, tá, gente? Porque o caso pode ter anulações no futuro, caso seja, mesmo que venha uma condenação. Né, se for baseado só numa palavra, por exemplo, pode cair em outras instâncias. Então, é questão de processo mesmo. Mas nesse sentido ainda, para fechar, caro Bruno, também te pergunto esses, como é que funciona o vínculo com os demais casos? Né? Porque tem joias, tem todas as investigações sobre o golpismo. E algumas peças ali, o próprio CID, o próprio Bolsonaro, estão inseridas no mesmo grupo que a PF designa como uma organização criminosa. Aliás, agradeço a audiência bolsonarista que está se comportando, gente. Não estão não me xingando hoje. Obrigado, galera, do fundo do coração. Deixa os likes também, ou os dislikes, enfim, como, como quiserem. Mas é importante estar aqui e não em uma série de canais que mentem para as pessoas. Mas sobre esse vínculo, caro Bruno, o que, que eu quero dizer, né? Assim, um caso respinga no outro. Se o Bolsonaro for inserido dentro da organização criminosa, nos, no caso do golpismo, pode complicar o caso dele na vacina, no caso das vacinas, os casos têm como se unir no judiciário, é preciso o indiciamento de todos eles, tem como indiciar a parte. Explica um pouco para a gente essa relação entre os casos, que eu fico, eu mesmo estou bem confuso, para ser sincero. Não, na verdade, são casos autônomos, né? São casos que têm uma conexão entre eles, né? Até por é. isso você tem um, um ganho na investigação. Vamos lembrar que é do caso das vacinas que surge o caso contra o Estado Democrático de Direito. É do caso é ali no caso das vacinas, nas buscas e apreensões e no exame dos materiais é, do Mauro Cid, onde eles encontram elementos que sugeriam uma conspiração golpista. É, vários várias mensagens, inclusive com um membros do inclusive com, com o Braga Neto, inclusive com outros membros do Exército, uh, Kids Pretos, aquela coisa toda. Então, tem uma ligação, uh, inclusive pela descoberta dos elementos de prol, mas são casos que são tocados autonomamente. Né? Uh, a organização criminosa ou a associação criminosa ligada ali para, para fazer a... A, a, a fraude das vacinas é diferente da organização criminosa que foi formada para o cometimento de crimes contra o Estado Democrático de Direito. É, então, eles, eles possuem, vamos fazer a, a teoria dos círculos, dos conjuntos. Então, nós temos conjuntos ali que são que têm uma intersecção entre eles, alguns estão contidos né, e alguns estão. Uh, completamente fora, mas todos grandes, todos dentro de um grande conjunto que é o inquérito que apura uh, os atos contra o Estado Democrático de Direito. Interessante. Bom, os demais casos também especula-se que não vão demorar para gerar os indiciamentos respectivos. Né? Então vamos acompanhando. Falam um mês, dois, três, junho, julho, vai vir uma hora, não tem jeito. E que, que, que sério, né, meu caro? Os planos golpistas revelados agora mais profundamente mostram quão próximos tivemos de fato de uma ruptura, né? Não era besteira, não, cara. Era ataque à, à urna, a história dos decretos, reunião com o chefe das Forças Armadas. Agora estou avaliando o pagamento para militares das Forças Especiais, 100 mil reais daqueles do CID, coordenado pelo Braga Neto, para se mobilizarem em, em terra, no território para dar vias golpistas, né? E por vias golpistas, é, é muito. E acompanha a gente faz muito tempo, sabe quantas vezes eu disse isso? Né? Muito sério Quantas vezes nós chegamos perto de uma ruptura democrática, de um golpe de estado? Né? Não foi só no final, não foi só depois das eleições. Isso foi ensaiado várias vezes quando a gente teve a troca do alto comando do exército, é, do, do alto comando, não, desculpa. Quando a gente teve a troca dos comandantes das forças lá em 2021, e isso já era um ensaio geral para isso. Né? Quando o Fernando Azevedo cai, quando há aquela, aquele prazo de uma semana para troca dos ministros da Força, que é quando o Braga Neto sai da Casa Civil e vai para a defesa né? e coloca é, o novo, é, e nomeia os novos comandantes, que é o Almirante Garnier, o Batista Júnior. E na época, o comandante do Exército era o Paulo Nogueira. E veja que curiosidade, Rafa, veja que curiosidade grande. O Braga Neto se torna candidato a vice, e o Paulo Nogueira sobe para a defesa, e é aí então onde é, é colocado o novo comandante da do Exército, tá? é, que prestou os depoimentos na semana passada. Me fugiu o nome dele agora. Falei tanto dele esqueci. O Almir, não é? Almir Garnier. Almir... Não, Almir Garnier, não, o comandante do da... É, Freire, Freire Gomes. Freire Gomes, que é onde sobe o Freire Gomes para o comandante do Exército. Então, se o Braga Neto não sai para vice, tá? Se a gente tem outro, outra pessoa na vice-presidência, a gente vai ter no comandante do Exército. O Paulo Nogueira. E o Paulo Nogueira era um golpista. O Paulo Nogueira foi um que, até o final, apostou no golpe. E ele seria o comandante do exército. Então aí nós teríamos Exército e Marinha embarcados em golpe. E a Aeronáutica, o Batista Júnior, não sei se ele teria a mesma lisura ou aí o, o mesmo legalismo que ele uh, alega ter tido no seu depoimento. Então é, é, foi muito perto que a gente ficou de realmente de um golpe de estado. Por isso que essas pessoas precisam ser punidas e precisam todas ser responsabilizadas gravemente. Chega a ser simbólico, né? 60 anos depois do cruel, criminoso, impune golpe de estado de 1964. Pelo menos agora tem investigações contra todo esse golpismo, e esse extremismo de direito, obviamente, né? Algo que historicamente nunca houve, diga-se de passagem. Mas obrigado, caro Bruno, assim, preciso, né? Conciso, excelente, meu caro. Muito bom. Eu vi que você estudou o relatório da PF de ontem, cara. Eu não era pequeno, não, 200 e poucas páginas. Deu trabalho. A gente que é advogado, a gente já lê isso, está acostumado. tá acostumado. Não, só os livrões de direito, muito mais que 200 páginas. Eu pego essas 200, cara, me desdobra aqui para ficar o dia inteiro. mas muito Agora bom, depois cara. você faz um corte disso aí para a gente poder circular para todo mundo. Muito bom, excelente. Vai, vai tá tendo, vai tá tendo. Valeu, meu cara. <laughs> Ótimo Valeu. dia. Grande Ótimo abraço. Dia. Muito bom. né Bruno sempre bom. E isso aqui, o suor aqui é de trabalho bem feito, minha gente. Estamos aqui na... Ralando um calor em São Paulo. Não deixa de estar de acordo também com a né? Na hora do, da cidadão, do cidadão pobre uhum. ser julgado, o cenário é muito diferente, né? Aqui eu, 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 eu até pontuaria também, né, minha cara, Iliana, que o caso não é nem tirar garantias e direitos de outros, mas aplicar para as pessoas carentes também. É isso que está faltando, né? Não é que quando aplica-se a garantia está errado. O problema é que quando não aplica-se aqui, a gente cobra aqui. Garantias e direitos para a população carente no judiciário e tudo mais que é muito brutal né o que acontece cidadão preso ali com 5 gramas de maconha né negro é considerado traficante ou usuário mesmo às vezes assina como usuário pronto vai conseguir emprego depois sem emprego o que, que o cara faz né o estado praticamente dá um convite para a pessoa entrar no tráfico porque ela foi pega com uma quantidade dessa de cannabis né? enquanto às vezes o juiz que deu a sentença tá lá enchendo de uísque... né Pisando nos demais, não vou nem falar em violência doméstica, não vou nem entrar por aí, brigas, carteiradas, aí já nem entro mais, mas vocês sabe o que eu estou falando. Muito triste a distância que há entre o judiciário brasileiro e a população brasileira. A forma que o próprio judiciário massacra a população carente. Então, seu comentário é muito importante. né, Minha cara, muito importante. Mas vamos dar sequência aqui, temos muitos assuntos para conversar também. Agora com o nosso policial antifascista. Sim, bolsonaristas, eles existem. Tem uma audiência forte aqui, Bolsonarista Pedrão? Pedrão não, né? Vou te chamar do, do Pedro Tier, nosso grandíssimo. Pô, legal, porque estar tá com o Bolsonarista aqui. É bom que a gente pode até fazer uma troca aqui pelo chat. Mas é, bom dia a todos. Bom dia, audiência TV Democracia. Bom dia também, Rafa. Buenos dias. não é importante né, cara? Às vezes eu fico preocupado de ver tantas pessoas presas apenas em Jovem Pan, vamos ver coisas diferentes. Eu já via Jovem Pan, viu? Eu fico muita raiva, cara, porque eles distorcem muito informação. Aqui a gente trata informação como informação, opinião como opinião. Agora, entrevista, né? O gênero mais opinativo, o problema é a manipulação, cara, que são táticas que a gente conhece, né? A galera não inventou tática de manipulação, sempre misturando opinião com informação, dando aquela distorcida, né? Enfim. Triste. Quer comentar esses casos do indiciamento, né? Você também, como professor de história, falaria de 60 anos do golpe. Importante, né? Simbólico. Não, importante é pedagógico. Né? Se pedagógico. A gente tiver a estabilização eu acho que a gente. A conjuntura não é favorável, nem perto disso, para modificação como deveria acontecer dentro das Forças Armadas. Não é favorável. É... Não é um governo com 80% de aprovação, como já foi em outros períodos. É, eu me lamento muito que a gente perdeu essa oportunidade histórica de fazer muita coisa boa no país. É, agora, se a gente conseguir 60% daqui a dois anos, vai ser um negócio, assim, já vai ser ótimo, porque existe, é, eu não vou dizer exatamente a polarização, mas existe uma má vontade muito grande entre eixos diferentes, entendimentos diferentes da vida pública no Brasil, aí eu falo bolsonarismo, né? E também, digamos, o centro democrático, né? que eu não vou nem chamar mais de esquerda, porque... É, a esquerda é um subgrupo desse centro democrático que se formou. No né? toa que Alckmin é o vice-presidente do Lula. Né? É, então, eu entendo como pedagógico e que pode, digamos, promover algumas mudanças de perspectiva dentro das Forças Armadas. Uma delas é uma despolitização é, ideológica. É, despolitizar é bom? Não esse verbo é um verbo interessante o verbo politizar é um verbo interessante e politização não é a partir do se dá a partir do conhecimento da informação do interesse da participação social e todos esses são valores né é, que são é, bem vindos dentro da sociedade devem ser promovidos mas o que aconteceu dentro das forças armadas né como também acontece dentro das polícias né, e é muito talvez até bem pior do que acontece das forças armadas é que acabou que a tropa, é, ela não só tem uma opinião, ela decidiu agir de acordo com o grupo político que ela aderiu. Isso é muito complicado. É, a gente, o, o Bruno falou, não é, por exemplo, da troca do comando da, das Forças Armadas, do, desculpe, dos comandos militares, como um, um momento, de, digamos assim, de ensaio. O ensaio, na verdade, foi em 2019, a primeira, a primeira tentativa foi com a paralisação no Ceará. Que foi a paralisação que foi gestada pelo governo federal? Não, não foi. Ela não foi pensada. Foi algo que surgiu. Mas era algo que, possivelmente, a gente tem algumas informações, que ia ser aproveitado, ia criar um nível de confusão, de caos social, principalmente no Nordeste, não é? enorme, que poderia necessitar de uma ação do governo federal. E aí, que ação seria essa, não é? Uma intervenção diretamente frente ao poder executivo dos estados, os estados que são os estados em tese contrários ao governo federal? Então, a gente sabe que, inclusive, teve observadores no Ceará, e esses observadores estavam cantando uma certa canção para outras forças policiais em outros estados do Nordeste para fazer o mesmo. E aí, né? É, aconteceu aquilo que aconteceu com Cid Gomes e acabou que o, o tiro saiu pela culatra embora acertou ele também é, bem então a gente teve alguns episódios né, algumas situações em que se ensaiou é o que Walter Benjamin diz de janelas revolucionárias no caso aí seriam janelas reacionárias não é, é do, do que o Bolsonaro teve tem, ou teve a oportunidade ou houve um vislumbre de, de implementar uma mudança dentro do Estado Democrático, dentro da democracia, da forma instituída pelo Pacto Federativo Brasileiro. Então, isso realmente não foi uma novidade. Né? Isso foi acontecendo durante todo... E a gente entende que o, o Exército, as Forças Armadas, ela tem um papel nem que fosse simbólico com relação a isso. É, havia sempre a ideia, né, por parte dos clãs bolsonaristas mais agudos, de que ah, o Exército, na hora que for para valer, vai chegar junto. E é importante a gente, se puder, o governo Lula está numa situação muito complicada com relação a isso, porque o ambiente não é bom. Mas dentro do que a gente puder fazer esse distanciamento, digamos, e as forças armadas elas se guiarem mais pelas suas atividades funcionais regulares e ordinárias, e menos as imaginárias, e aí eu falo é, o artigo 142, tem muito do que é imaginário, porque não é poder moderador, mas tem quem acha que é, e quando você lê o artigo 142, ele. Ele foi escrito para isso mesmo, para deixar essa perspectiva de dúvida em mentes mais ansiosas. Né? Então, se fizer esse trabalho, já vai ser um bom legado. Agora, a gente não pode é, se restringir apenas a isso, porque esse tipo de legado, Rafa, ele é o tipo de legado que se esvai muito facilmente. É o que aconteceu, por exemplo, com as polícias, não né? é? Da época do Brondace, do Lula, Lula 1 e Lula 2 que foi um programa interessante, teve vários elogios a se fazer, mas que pensou que iria mudar as forças policiais, a dinâmica, a forma de convívio, etc. A partir apenas da educação, deixando as estruturas que fomentam o fascismo, né, inclusive, né, intactas. Não dá, não dá. Digamos assim, você mexer com questões circunstanciais, ela se esvai muito fácil do que questões estruturais. E a gente tem que mexer nas estruturas, também das polícias, mas também das forças armadas brasileiras para que elas, inclusive, né, é, é, elas sejam mais valorizadas e não tenham. Não é bom esse sentimento, não é bom essa discussão. As forças armadas são algo importantíssimo dentro de qualquer nação. É, a gente existe enquanto Estado porque a gente tem forças armadas. Em algum momento, não é? a gente já, pô, já pode ter estado em risco. E elas estão aqui para salvaguardar. Elas são uma, uma entidade importantíssima, das mais importantes, mas dentro do seu lugar. Dentro do seu espaço, dentro da sua atuação militar. Isso é importante. Os militares serem apenas, tão somente e é, elogiosamente militares. Muito bom. Eu vou pegar um gancho aqui que você deixou, né? Nem estava na pauta, mas entrevista é assim. Aliás, é o gênero mais difícil, porque é assim, surpreendente. Aliás, por isso muitas entrevistas na grande mídia são chatas, né? Rígido, que tem aquele roteirinho fechado. Aqui a gente vai no. Nos moldes em tempo real, minha entrevista fica excelente, mas quero pedir apoio, galera, para o nosso jornal, né? Hoje, aqui com uma audiência, eu repito, o bolsonarista forte, não estou chutando ninguém, não. Pelo contrário, é um serviço público de imprensa. Eu espero que o despertador cante pais afora, porque são informações importantíssimas que não existem, em larga medida, na grande mídia, né? Nos veículos bolsonaristas, então, muito menos, eles fogem. De tantos assuntos abordados por aqui. Então, deixa as colaborações, Superchat, Pix muito importante para nós, minha gente. Eu agradeço a todo mundo que colaborou, estrela, minha mãe, <laughs> minha mãe colaboradora, Eliana, Jorge, Iraci, Antônio, Iraci, triplamente. Obrigado, minha gente, também por todos os apoios que nos levam cada vez mais próximos à edição mil do nosso jornal. Está chegando. Faltam 900 e. Faltam 106. Gente, minha matemática é péssima. Faltam 96 agora eu cravei, mas o que, que eu ia dizer? Eu ia pegar o gancho do que você falou dos motins, Pedro é importantíssimo, algo também pouquíssimo falado. Você falou do Ceará, né? Tem o do Espírito Santo também e ó, importante fator sobre militarismo, política, porque se houve um motim ilegal de, polícia, de polícias militares em ambos os estados, Ceará e Espírito Santo, em anos diferentes, em situações diferentes, mas ambos motins proibidos por lei de policiais militares, deixando ambos os estados num caos. Caos e o que tinha por trás esses motins? Militares políticos oportunistas usando esses casos, esses motins ilegais, para se promover politicamente. No caso do Ceará, o tal do capitão Wagner, né? até busquei algum vídeo aqui rapidamente dele, não achei, mas eu sei que no Espírito Santo tem o capitão Assunção, ambos. Aliás, usando né? farda, capitão Assunção, sempre pegando elementos do exército, das forças armadas, instituições públicas para promover seus interesses privados, só que de uma baixaria, né, Pedro? Pelo amor de Deus, cara, entendeu que o TSE tem que ser mais rígido com isso? Entendo eu que o judiciário, o legislativo tem que criar uma quarentena decente para essa turma parar, né, de usar? Se fizeram assim ambas as medidas, pararem de usar as forças armadas para interesses pessoais, deu, né? Já deu assim de golpe militar toda. O enriquecimento também, as mamatas. Braga Neto, investigado agora como um coordenador do movimento golpista, quando estava no governo, chegou a receber salários, assim, dois meses, na casa de um milhão de reais, gente. Um milhão de reais para um general, cara, que se envolveu em falcatrua ainda. A te perguntar um pouco nesse sentido, é, grandíssimo Tchê, Se você consegue ver medidas para frear esse tipo de uso absurdo das Forças Armadas e de motins ilegais. Por parte desses oportunistas militares. Será que quarentena é suficiente? Você tem algum tipo de ideia, cara, cara medida? É. é difícil. Não, não É assunto fácil e eu acabo desagradando até meus colegas de movimento. Tranquilo. É, porque as saídas não são é, é simplesmente deixar como tá. Não dá para deixar como tá. Né? Ou não é aconselhável deixar como tá. Pelo menos isso. Tá dando, né? A gente ainda tem uma democracia. Né? Que bom. Mas quem sabe no futuro, né? Se isso não vai implicar em mudança de regime. É, bem, hoje tem um, uma série de problemas, né? Os policiais militares realmente eles não podem fazer greve. Agora é algo muito complicado quando você tem condições de trabalho muito pesadas, muito ruins para os policiais, adoecedoras. É, dizem é, que 15% dos policiais estão com adoecimento mental já registrado, ou seja, com laudo. 15%. Você tem, e sendo que na, nas polícias é, você procurar uma ajuda médica é um sinônimo de fracasso então boa parte das pessoas não procura ela procura o álcool drogas ilícitas é, outras situações para tentar fugir ao seu sofrimento mental e só em última hipótese quando o cara está muito mal normalmente é assim ele procura uma ajuda especializada e enquanto você procura uma ajuda especializada dentro da polícia você é categorizado como uma de duas situações. Ou você é um cara, um termo do nordeste, macetoso, que é o quê? O cara que não quer trabalhar, ele está arranjando desculpa, arranjando atestado para não trabalhar, não é? Ele é o cara que quer se escorar, o escamoso, eu estou falando muita expressão daqui. É, então, há essa possibilidade, ou ele é o cara que quebrou o ex-forte, que virou um fraco. Então, a gente tem condições muito ruins entre as polícias, que não são só questões salariais, mas que também, em alguns lugares, são sim questões salariais. Então, a gente vai ter que ter um, um programa, um projeto, uma estruturação, talvez um piso salarial, talvez como seja na educação, talvez resolvesse isso. Não é? É, você ter o, uma lei nacional de polícias né, e que você tivesse reajuste de acordo com alguns índices, como acontece também na educação. É, é, e aí, a partir disso, não é só disso, né, você tam, é você realmente levar uma vedação a, a esse tipo de movimentação que não seja uma vedação que seja tão agressiva aos policiais. Porque uma coisa é o capitão, é o tenente, é o major. Essa galera vive muito bem, Rafa. Vive bem pra caramba. Já o agente de base e o policial, né, o soldado, o cabo, esses vivem mal, boa parte dos meus colegas é, eles trabalham muito mais que 40 horas semanais é 60 para cima e às vezes em bico olha bico é um negócio legal né é, mas a ilegalidade do bico ela não é maior do que o perigo que é para o policial o bico porque o bico ele não está na viatura ele está desprotegido ele não tem apoio é, não tem o mínimo de estrutura é o cara ficar na frente de uma farmácia no horário dele de folga que ele deveria estar descansando já da, da carga horária dele pesada de trabalho, que ele tira plantão no trabalho. Então, às vezes, ele trabalha a escala de 12 horas, às vezes de 24. Ele emenda, Rafa. Ele sai desse trabalho e já vai para outro. E depois para outro. mal ele Já teve mulher e colega meu que disse que o marido dormiu seis vezes em casa. Durante um mês. Seis vezes. Porque ele estava precisando de dinheiro, estava com dívidas, né? E aí também, claro, a dívida nessa é questão de mau salário. O cara pode ser um mau gestor né, dos seus próprios recursos, né? E bom, então a gente tem essa situação, então a gente tem que, é, digamos, é, realmente é certo que as polícias tenham restrições sérias às suas paralisações, porque ela tem, ela domina, digamos, um serviço público que é muito caro. Não dá para se ficar sem hospital, não dá para se ficar sem instituições policiais, não né? É muito complicado. Mas para você ter um ambiente desse, você vai ter que criar meios. Né? E, e aí eu vejo uma falha né, do, do governo federal é, em pensar isso. É, a gente está muito pouco estruturante, né? o governo Lula 3 é muito pouco estruturante. É, a gente apenas ataca de forma circunstancial algumas situações, como a questão das armas, mas isso é muito pouco, e é por isso, inclusive, que o governo Lula está tendo desaprovação frente à segurança pública. Não é que ele está fazendo coisas ruins. Mas o mais do mesmo é 7 a 1. Não sei se vocês me entenderam. O mais do mesmo para a esquerda, para o centro democrático, é 7 a 1. Porque esse é o ambiente deles. Se a gente não propor diferente, a gente só vai apanhar mesmo quando eu agindo bem. É um negócio tão complexo também que às vezes barra nos governos estaduais, né? Mas enfim, entendo eu que a própria mobilização do Lewandowski de ontem significa que o Ministério da Justiça está ouvindo os apelos do próprio presidente para se mover nessa área, né, apresentar soluções. Aí veio o Lewandowski com né, anúncio, anunciando de novo a promessa do caso Marielle, mas que essa importante informação sobre homologação. Mas, enfim, está é, nesse contexto todo né, do Governo Federal. Agora nem. que já falamos o suficiente do governo. Tem toda a história do, do aniversário do golpe. Aliás, eu, eu estava pensando saber que o Lula sendo, foi preso pela ditadura também. Ele acaba, né, ao não entrar em homenagens à democracia nos 60 anos de aniversário do golpe, ele acaba deixando de lado a própria memória dele. Né? Mas aí é direito dele. A questão são as vítimas que estão contestando, né? familiares de vítimas contestando essa posição do governo federal. Entre outros intelectuais também, mas eu nem quero entrar em discussão sobre isso, afinal também faltam uns dias. Quero falar mais dos governos estaduais, caro O che, né? a gente tem visto por ali promoções, né? sangue no chão transformado em palanque, não só aqui em São Paulo, no caso do Tarcísio, mas até em Israel. É o cara usando sangue palestino de palanque, cara, não deixa de chamar a atenção, né? afinal, um governador que promove crimes aqui cometidos pela polícia militar, alguns já constatados. Da operação escudo do ano passado, né? agora operação verão, trazendo mais dezenas de vítimas, novas denúncias de execuções, principalmente, e de alteração na cena de crime. E o cara foi lá. Né? Aliás, tivemos um apagão bem severo essa semana em São Paulo. O prefeito sumiu, estava no Twitter falando de Fórmula E, o prefeito de São Paulo, e o governador em Israel. Né? Em tese, a convite de organizações, se encontrando ali. Não só com o governador Ronaldo Caiado, mas com o Netanyahu, sujeito que promove um verdadeiro massacre na faixa de Gaza, se dizendo filho da luz, né, a ponto dos de soldados dele jogarem comida no chão para crianças pegarem. Tantos ataques brutais contra a população palestina. A audiência bolsonarista não está acostumada com isso, mas as cidades palestinas estão destruídas, cara. Canionis é uma coisa brutal. Parece realmente um cenário de Segunda Guerra Mundial. A cidade não existe mais. Vou até ver se eu levanto algum vídeo hoje aqui. Recente. Os vídeos recentes eram impublicáveis. Né? São sacos e sacos de cadáveres, gente. Vou dar uma mostrada assim meio por cima. É, só para não dizer que eu não falei. É, são sacos e sacos. São pilhas e pilhas de mortos, gente. É o tamanho do saquinho aqui de cadáveres. Isso aqui são crianças, gente. São crianças isso aqui. Né, manifestações mundo afora aliás é brutal no Twitter né cara você vê aqui sacos de cadáveres e uma propaganda no meio o Twitter é uma coisa sinistra também né, isso aqui é um homem torturado essa, essa imagem eu não posso mostrar por exemplo isso aqui uma criança tentando ser ressuscitada as imagens são em larga medida impublicáveis isso aqui ataques no na cidade de Gaza, olha o estado da cidade, cara. Vamos dizer que é exagero comparar isso aqui com a Segunda Guerra Mundial. Me lembra a cena do pianista. Eu sempre faço essa analogia porque eu... as ciências, as artes cênicas estão aí para isso. Né? Aquela cena do pianista, do final dele saindo e vem na cidade polonesa destruída. É o que eu lembro quando eu vejo essas cidades na Palestina. Aí vão dizer: aí o Hamas, né? cara. O Hamas atacou lá em 7 de outubro. Vê quantos mísseis passam pelo Iron Dome. O sistema de defesa israelense não passa. O, Hamas, o ataque brutal do Hamas aconteceu? Aconteceu. Foi brutal? Foi. Desumano? Foi. Mas faz meses, gente, que vimos então é, a população palestina sendo massacrada todos os dias em nome da luta pela luz. Contra os nazistas, né? porque os, as autoridades israelenses chamam os militantes do Hamas de nazistas. Aí o Lula faz a comparação com Israel, dizendo que a comparação, as ações do Netanyahu se parecem a do Hitler. Ponto. Para o planeta. Impressionante, cara. Mas que coisa também o governador que promove tantos absurdos aqui, viajando para lá. Eu vou te perguntar um pouco como você tem visto a atuação desses governadores, né? Porque promovem realmente operações em São Paulo que a gente nem está acostumado, muito brutais, né? Que não chegam a combater o tráfico, não vejo o número de apreensões, eu não vejo, eu vejo uma histórias de racha do PCC que olha me preocupa até essa cidade acabar de novo, como em 2006, né? Submetida. Ao terrorismo do PCC, apesar de eu achar que isso não vai acontecer porque atrapalha os negócios né, da venda de droga. Que se fosse legal não estaria nas mãos do PCC. Mas enfim, chama a minha atenção também o índice de aprovação desse cara, Bruno. Na região em que Bruno, é, Pedro, na região em que ele promove isso. 72% em Santos, cara. 72%. É óbvio que a população desesperada né, vê qualquer tipo de ação e compra. E isso dialoga um pouco com o que você estava falando sobre a dificuldade do, quadro do campo progressista em apresentar alternativas, ideias, soluções, né? É, até em governos como o da Bahia, a opção que acaba aparecendo é essa de operações violentas. Ali foi um pouco mais contestado, o governador ensaiou um secus. Mas, enfim, como você vê esse índice de aprovação, meu caro? E se você tem algum tipo de ideia né, para o próprio campo progressista? Você mencionou um pouco disso já, mas colocando dentro de uma pergunta específica, às vezes fica até mais claro. Ideias para trabalhar nessa questão do, da segurança pública dentro do campo progressista, quero dizer. Rafa, é um engano por parte nossa né? é, achar que a gente pode lucrar politicamente... Olha, assim, eticamente, moralmente, já seria terrível, né? Mas achar que a gente pode lucrar... Que eu tô ajeitando aqui por causa do reflexo ali atrás. É, a gente pode lucrar com essa política ordinária de segurança pública. Quando eu falo ordinária, é no sentido comum, né? É, as polícias no geral é, entendem a esquerda como inimiga das polícias né? é, então você não vai ter muito espaço para elogio frente a essa política porque é o mínimo sinal que você tiver de adesão às ideias que seriam as ideias do campo por exemplo é, vamos fundar uma patrulha Maria da Penha talvez aí até tenha menos crítica mas ah, vamos ter um comitê para estudar a condição dos presídios. Precisa disso. Um comitê sem poder de polícia, apenas com poder de fiscalização e comunicação às autoridades. Ele não vai indiciar ninguém, não vai traquação penal, nada disso. Só para comunicar se tiver acontecendo algo errado. Pronto, a partir disso, o governo já é rotulado como inimigo. É assim, não precisa de nada. Não precisa de nada. Não precisa de ação fática real. Só precisa de algo simbólico, mesmo que não tenha força alguma. Então, esse é o primeiro ponto. A esquerda não tem o que ganhar. Bahia não tem o que ganhar. Não tem, certo? O Coronel pode está dando tapinha nas costas de governador, falando isso aí. A tropa está gostando. O mesmo acontece aqui no Rio Grande do Norte, certo? Tapinhas nas costas. A, a tropa ó, é grata. Eu estou na tropa. Eu estou na tropa, certo? Eu sou agente de polícia, trabalho na base, converso com os policiais de base. Há até a possibilidade, sabe, Rafa, de um ou outro votar, porque ele falar, aquele outro político ali é muito ruim, não dá salário, certo? Não dá aumento de salário. Quando eu falo não dá salário, é que não é difícil negociar aumento de salário. Tem alguns políticos que são marcados por isso, né? É, mas eles detestam, eles... Odeiam, certo? E não vão pedir voto para ninguém. E se votar, vota envergonhado, no silêncio. Mas ele não vai pedir a volta à mulher dele, não vai falar para o vizinho dele bem. Diferente se for um candidato populista da direita. Aí ele pega a bandeira, sai na rua, bota a casa toda pintada, é, bota a música no, no som bem alto para todo mundo ouvir o jingle do candidato e por aí vai. É bem diferente. E o nível de esforço da nossa parte é bem maior bem maior do que do outro lado. Do outro lado só precisa dar um tapinha das costas, um cheiro e já tá resolvido, né? Então é, esse é o primeiro primeiro que gost eu gostaria de dizer: Redu é, apoiar esse modelo atual é fracasso, é desperdiçar dinheiro, não vai ganhar nada com isso, só tem prejuízo. Já pro outro lado, o Tarcísio faz muito bem no sentido do que ele está pretendendo, faz muito bem. E aí a gente entra num dilema social nosso muito complicado. A gente não tem, Rafa, e aí a culpa vem sendo da esquerda, não de toda a esquerda, mas da esquerda dirigente. A gente não tem um programa, uma perspectiva, outra de segurança pública. Não tem. Você fala às pessoas: qual é, o que você gostaria de, de segurança pública? Só tem uma coisa: o que acontece, o ordinário. Certo? É, então, dentro do ordinário, você vê viatura passando na frente da sua casa, sirene até troca de tiro isso são boas novas dentro da nossa calamidade social porque não tem nada além disso ou é isso ou é nada ou é isso ou a polícia aparece desse jeito ou é a ausência de polícia e as pessoas não querem a ausência de polícia elas não querem a ausência de polícia e quando tem morte, Rafa ainda tem um sentimento bom com relação a isso e é natural o sentimento bom vamos né, botar o pé no chão com relação a isso é, ah, morreu o Zezinho da esquina, a vizinhança comenta, às vezes, aqui, né, por exemplo, ah, o Zezinho traficava, entenda, por mais que eu que more lá para perto, eu entenda isso como uma brutalidade, que não deveria ter acontecido, que eu seja um cara pacifista, digamos assim, porque entenda que esse morticínio aí é, não é algo bom, por essência, mas eu vou pensar o seguinte, eita, vai ficar mais seguro aqui, vai diminuir, não vai ter tanto usuário passando aqui, não vai ter gente vendendo, roubando coisa aqui, lá, roubando lâmpada de casa dos vizinhos para trocar tocar por droga, não vai ter essas coisas. Então, a pessoa pelo menos fala, não, com isso eu tenho algum ganho. Então, é, é, é a tragédia brasileira, porque isso aí redunda em, em coisas muito ruins. Talvez esteja, esteja ocorrendo um processo de milicianização da da, da Baixada Santista, talvez seja um projeto. Você tem o um, um, um ciclo de violência sendo realimentado. Depois, quando passa essas operações, digamos assim, a bandidagem, né, a forma dela agir, se torna naturalmente mais agressiva e da polícia também. Você desencoraja projetos de segurança pública que sejam úteis e necessários, que sejam construtivos e que mudem essa realidade social. Tudo isso acontece, só que isso tudo é no nível do abstrato, Rafa. O cara tem que parar, refletir, examinar. Já um bandido que morreu é talvez menos um assaltante para ele na cabeça dele. Por mais que ele não entenda que hoje a criminalidade é sistêmica e não deixa ninguém de fora. Ela, ela vê os grupos, ataca os grupos de formas diferentes. Então, é, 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 faz parte da tragédia, mas como a gente só oferece uma coisa. Isso aí acaba tendo um bom capital político. O cara vê polícia, o cara vê Estado, o cara tem a percepção de que algo vai mudar. Eita, vão lá, prenderam ou mataram o chefão da carrocinha, que seria uma comunidade, dando um nome hipotético aqui. As pessoas, naturalmente, quem mora perto da carrocinha, vai dizer: Poxa, é, né? Lamento aí a morte do cara, não sou favorável à violência, mas pelo menos para mim, eu acho que vai me trazer um pouco de segurança, que nem vai trazer mas o sentimento, a sensação, Rafa, a gente é muito mais do que razão. Então a gente vai continuar nesse nesse dilema e enquanto a gente não apresentar uma alternativa viável, os caras vão estar sofando. Inteligente o governador que fizer isso aí, caiado, o de Minas Gerais, Santa Catarina. Se ele tiver com problema na popularidade, ou tiver precisando criar uma agenda positiva, faz uma operação policial bem violenta aí, aí você ganha. Dá um boom bem legal. né É nossa tragédia social. E, bem, não é só eles que têm culpa nisso. né A falta de projeto, de uma linhagem nossa com relação à segurança pública, acaba que fomenta isso. A gente está fora da discussão pública com relação à segurança pública. Muito bom, meu cara. No meio de tudo isso tem, tem o... Um debate que sabe que eu tenho visto avançando, que é a história das câmeras, isso eu tenho visto que avança, isso avança. Uma coisa básica também, né que é até uma vergonha o Brasil nunca ter feito, mas a aprovação dessas câmeras tem crescido, né? a inserção dela, até a pressão da imprensa, nos governos, tenho visto... De num assim a cobertura da imprensa tem fortalecido muito essa lógica do vão bater vão para cima né buque ele tá certo você vê que buque ele tá fazendo em Salvador né cara prendendo todo mundo o cara tá tatuado vai em cana eu tenho uma tatuagem aqui né já virei bandido por ter uma tatuagem e a imprensa tá aplaudindo isso mano né? então, pode ter relação né com o elemento que a gente tem analisado por aqui pode ser mero proselitismo da imprensa em busca de audiência né e teria que perguntar para os chefes das redações que quem mais define essa linha editorial CNN, Folha, até a própria Folha, que tem excelentes colonistas, por exemplo, entra nessa história de buquelizar a segurança pública. E parece até uma tendência na América Latina, porque o Milei quer ir para esses lados também. Aliás, daqui a pouco quero fazer um comentário sobre o de encerrar. Mas no caso das câmeras, eu vejo o debate avançando. Né? Os, índices estão, os índices estão aí, câmera que sim, pode pegar fraudes policiais, pode, caso aconteça, mas pode pegar o relato confirmado do policial. Expõe a verdade, que é o que a gente busca aqui na própria, no próprio Jornal do Despertador, né? Vai, vai fazer bem para cá, mal para lá? A gente quer a verdade, cara. É o que queremos. vai dizer que o policial tem razão, que bom, porque significa que ele tem mesmo. É uma prova né, que fundamenta tudo isso. Mas, enfim, como você vê também a opinião pública perante essas câmeras? Você ainda entende que há desconfiança de instituições, autoridades, das pessoas em geral? Tá, tá, tá crescendo, né? Uma coisa recente no Brasil, querendo ou não, começou muito com o Dória, lá com o programa Olho Vivo, em 2021, se eu não me engano. Então, é muito recente. Mas como você vê, assim, a história das câmeras, talvez faça falta até mais câmeras nas fardas em assim, viatura do que já... é Mas, enfim, qual que é a sua avaliação disso, meu cara? Eu, eu acho, esse debate que você iniciou aqui, o debate mais rico dentro da segurança pública, não tô falando exatamente com relação a resultados, não. Porque ele mostra a complexidade de tudo isso. Bem, você tem... Ah, não, não. Vivo, claro, ajuda nós. Era a última para Pedrão, mas ele volta, ele volta, vai voltar. Eu já estava tudo, tudo curioso aqui pela resposta, minha gente. Tem umas notícias interessantes para trazer para vocês depois. Daniel Alves com liberdade condicional. Tem essa informação que o Antônio destacou por aqui: do Guaranho expulso do serviço público pelo Ministério da Justiça. E tem uma última sobreavaliação do Milei que eu vou descer a patada na imprensa no, no caso do Milei porque vocês vão ver, não tem nem como defender. Voltou aqui nosso Pedrão, voltou. Voltei. É, está bem instável a internet aqui, tá achando estranho. Mas voltando, eu acho a questão das câmeras o debate mais complexo é, que a gente tem. É, e é, ele, é porque ele mostra muito as, multi, as multifaces dessa discussão. Por exemplo, você teve pesquisa que apontou que 50% da população é favorável a bandido bom e bandido morto. Você tem pesquisa que fala que 60 mais 60% é favorável à tortura como meio de prova. Ao mesmo tempo, você tem uma mais de 50% que teme ser vítima de ações arbitrárias da polícia. Arbitrárias, quer dizer, ilegais. É, o nível de confiança nas polícias não é alto, principalmente com relação à corrupção. É baixo. Né? Os números são esses. E você tem, parece que 80%, eu vi agora a pesquisa, que é favorável ao uso de câmeras para os policiais há uma margem dentro da população porque digamos assim embora o modelo seja só esse que a gente tem esse modelo não traz resultados as pessoas adorariam ter algo novo para discutir debater e pensar e apoiar porque no fundo a gente sabe que matança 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 não está dando resultado agora também é só o que aparece então tipo assim ah vou me apegar ao que eu tenho né? acontece está acontecendo isso né é... e as câmeras passam muito por esse debate e passam pelo debate também dos problemas é, vamos lá. A gente não tem um controle externo das polícias que seja eficiente. Aí eu falo Ministério Público. Apenas 1% ou 2% dos casos em que a violência letal da polícia o, o Ministério Público denuncia. Isso significa que de, 9, de 100% das ações policiais, de 100 cada 100 ações policiais, apenas uma ou duas são duvidosas com relação a, a digamos, ao seu êxito ou sua ligação com a legalidade. Entende o que eu estou querendo dizer? Significa que 98% ou 99% para o Ministério Público foi legal. E eu estou falando de ações letais. Então, assim, pera aí. Oh, a gente não tem essa eficiência. Eu vou trazer outros números aqui. 2% de elucidação de crimes patrimoniais. 10%, 15% e talvez 20% de elucitação de homicídios. Né? Assim, é... a nossa realidade não é uma realidade de, digamos, assim, desuberância... Da técnica e da legalidade, não é. Tomara que for, era muito bom que fosse, certo? Não é. Comparação com o Chile, por exemplo, 87% da licitação de mortes, né, de homicídios. Vejam. Né? Então, digamos, essa mesma polícia que tem esses déficits, esses problemas, é a mesma polícia que em ações letais tem apenas 1 ou 2% de dúvida com relação à legalidade dessas ações, quando é uma polícia que apenas da Bahia. Mata mais do que dos Estados Unidos inteiro, que é uma polícia bem letal e que é reconhecida por abusos. Eu tô partindo da premissa que a gente não é. Olha o absurdo! Olha o absurdo! Bem, a gente não tem um controle externo eficiente, né? É, a gente tem um problema hoje. O populismo entrou para o tribunal do júri. Tem policial aí com triplo homicídio cometido. É... Fora da, dos, sem usar a fada, comprovado que é o cara, com vídeo do cara escondendo a arma, a arma sendo encontrada. E não vai para o tribunal do júri, muito possivelmente, porque se teme, porque ele está muito popular hoje em dia, é né, um político também, um político policial, é, que o cara vai ser inocentado, porque as pessoas têm medo dele também. E também tem pessoas que gostam dele, olha a complicação. Então a gente está num ambiente muito complicado que as câmeras não vão resolver as câmeras serão um recurso. Mas é um recurso que pode, ser, pode acontecer o mesmo que está acontecendo no geral hoje em dia. Se ignorar o que está nas câmeras. Digamos, abrir mão do que está nas câmeras. Por mais que sejam imagens, provas muito mais robustas e reais, há excesso de casos. Tem aí casos: que o cara mete 70 tiros no carro de um cidadão comum, 80, e está inocentado, amigo. E aí? Podia ter 10 câmeras filmando, que é dar no mesmo. E esse é o perigo das câmeras, da, da, do, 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 esse é o problema do debate. As câmeras são sim um recurso, não deve se jogar fora, muito pelo contrário. Tem que se valorizar, tem que se aprimorar, tem que se fomentar. Mas o problema é que dentro das nossas estruturas policiais, elas são engolidas e judiciais também. Elas vão ser engolidas porque essas instituições não estão prontas para lidar com o problema real. Ela, quer dizer, elas já escolheram a sua forma de lidar com o problema. Se afastando, aí você não vai conseguir chamar esse pessoal para perto. No início, até pode acontecer, porque você tem a adaptação. Mas é igual, cara, é, é, é igual a, todo... a vida. É assim, a gente é adaptável. As instituições também vão ser e elas vão saber como lidar com as questões das câmeras ou não. E aí vai se voltar, em grande parte, não vou dizer totalmente, mas ao velho estado das coisas. É, isso já se observa em São Paulo também, um caso aqui, ali, é complexo, né, meu caro? Mas você aponta aqui um cenário que realmente nem pensa ter observado. Apesar de uma notícia também que pinta ali, a Denise está dizendo que <laughs> a avaliação não ajuda a aumentar a esperança. É, não, acontece, é... mas... É é... Acontece o acontecer, a gente bem, quer bem, a verdade. É. Eu grande eu não tenho boa notícia para dar nenhuma. Pelo <laughs> menos não dá falsa esperança também, né? É, não, isso aí não, é ilusão, da eu também não... Sou é que, da quando o assunto é segurança pública, né, meu cara? Não tem muito esse caminho, ainda mais num país violento como o Brasil. 40, 60 mil homicídios por ano, cara. É muita Fora coisa. Olha os desaparecimentos, viu, Rafa? Porque tá diminuindo o número de homicídios um pouco, embora é a tragédia, não mudou a escala, né? Tá, tá operando a partir dos, das vírgulas, né? Mas o número de desaparecimentos no Brasil aumentou muito. O que Acho pode que se eu... ser, Aí é. não tem estudo e pode ser justamente uma nova dinâmica das organizações criminosas em tipo assim, para que o corpo está à vista, né? Ocultar cadáver, né? É. Sem dúvida se desenvolveram métodos até de esconder armas de crime, né? Joga lá no meio do mar, eles têm embarcações, tem um monte de coisa. Cara, dá até, até é difícil falar disso. Mas sinistro meu cara, realmente. E é o cenário que temos, é o país que temos. Né? Se serve um pouco de consolo, minha gente. A gente está falando de um país que teve 300 anos de escravidão. O cenário era pior, obviamente. Né? Não é que tá bom. Né? E, óbvio, que às vezes parece que piora, mas a história é brutal do Brasil. O Brasil sempre foi sangue, suor e lágrimas. A história, sim, né, Pedro? Você, como professor, também sabe bem disso. Hum. Poderia e... ser pior, né, Rafa? O Bolsonaro ter dado o golpe do dia 8, né? É. Aí tá pior. Aí a gente ia ver. Aí, né? Aí eu estaria em cano. Aí eu estaria lá no pau de arara também por causa de uma tatuagem. É isso que a gente tá vendo. Mas muito bom, Pedrão. É importante observar tudo isso a de qualquer coisa. Obrigado do fundo do coração, meu querido. Hablamos em breve. Abração, meu velho. Tchau, tchau. Sempre muito bom. Sempre muito bem, né? É, comentários finais por aqui. O que é isso aqui, minha gente? Ah tá. <laughs> A gente destaca comentários de apoiadores, né? Nem questão de concordância ou, concordância, ou discordância. É, faço o eco-márcio também, né? Que essa viagem do Tarcísio, meramente propagandista, eu tomo muita cautela ao falar sobre isso. Eu não podia deixar de citar meramente, né? porque é o que está no contexto da informação realmente do, da aprovação do Tarcísio em São Paulo, que era mais, era mais o foco da entrevista com o Tchê. E eu não tinha como deixar de falar de Tarcísio lá, né? Se promovendo em Israel. Quanto nossa população sofre, por exemplo, com um apagão. 35 mil pessoas em São Paulo, Santa Casa funcionando com geradores, na maior cidade da América do Sul, hein? Tá bonito, tá bonito. Carioca Tarcísio, será que descobriu onde ele vota? Pra ele votar contra ele Ai meu Deus, gente, é tão triste isso, cara. Aí privatiza a Sabés, Penel lava as mãos, o prefeito é um cone. É um cone. Que eu vi imprensa ainda defendendo o sujeito lá, o Ricardo Nunes, comemorando que ele passou na frente, numa paraná na pesquisa, que eu também não boto muita credibilidade, mas o índice em si não é. é não surpreende que seja propriamente. É, real, quero dizer. Né? O Boulos tá, ainda não entrou o governo federal, o Lula na campanha pesada do Boulos e tal, normal que o Ricardo Nunes tenha certa vantagem. Nesse momento, antes da gente agradecer aqui nossas colaborações que estão escassas, minha gente ajudem para o jornal seguir firme e adiante, né? Aliás, eu, eu fico até curioso, gente, porque eu tenho notado uma queda na arrecadação nos últimos dias. Eu queria entender um pouco melhor os fatores. Vocês estão com dificuldade financeira, né? Não é um julgamento, tá? Eu tô também, mas me contem um pouco o caso assim. Se vocês acham que não é momento de doar, como é que funciona um pouco a dinâmica das colaborações só para entender um pouquinho melhor esse cenário. Aí eu falei de pesquisa, eu vou abrir com a pesquisa sobre o Milley que eu comentei anteriormente, porque eu até ouvi, gente, né, na CNN, algo assim corre no no na Globo News também, né? 100 dias do, gover 100 dias do governo, 100 extremista. A Marta também já deixou 10 anos aqui. Muito obrigado, querido. 100 dias de governo Milei, eu vi na CNN a seguinte avaliação. Milei, mesmo sem maioria no Congresso, mantém bom nível de aprovação. Sabe qual era a aprovação dele? 50%. Para 100 dias de governo, já metade da, da população, apenas metade da população aprovando ele. Assim, gente, sob a ótica rígida da ciência política, essa aprovação de 50% do Milei é ruim. É bem ruim. 47% de aprovação, 47% de rejeição. Esse índice é horrível, cara, para 100 dias de governo. Que em geral entende-se que o, um governo, quando chega ao poder, vem com todo toda a legitimidade das urnas, só da força, né? O governo Lula ontem tinha é mais de 50% de aprovação no começo. Agora que deu uma oscilada, né? Posso puxar aqui índices. É... Vou pegar da IPEC, tá? IPEC. PEC 38%, 51 prova maneiras de governar. Só que o Lula tem muito mais tempo de governo que o Milley, né? já um, um ano e pouco, em tempos de política acelerada. Antes na internet, entendia-se que os dois primeiros anos do governo é de ampla aprovação, quase sempre, porque chega das urnas fortemente, vem com legitimidade, vem com muita defesa e depois de dois anos começa a cair. Hoje em dia, esse índice, essa tendência mudou muito, porque campanha, política, índice de aprovação, de rejeição, é, são coisas que relacionadas ao dia a dia. Todo dia importante para índice de aprovação, e de intenção de voto. Então, ficou muito mais rápido. Mas, em 100 dias, você ter 50% ou menos, 50% de aprovação, não é um índice bom, não. Viu, imprensa brasileira? Não é bom, cara. É pouquíssimo tempo, 100 dias. A está falando de três meses. Em três meses. Né? É o que descreve aqui um pouco o Davidson. Na Globo News, então, surgiu uma coisa parecida. né? Recuperação da figura presidencial. E os caras fazendo campanha pro Milei, minha gente. Pro extremista Milei. Aquele que com manifestações. Queria cortar benefícios sociais de quem se manifesta, um direito constitucional. E sendo tratado com. Ah, deixa eu aproveitar e pegar outro índice aqui. Uhum. Porque o índice de pobreza e inflação na Argentina disparou. Horroroso, cara. Horroroso. Aí vem a imprensa falando só de economia. A gente falou que o é uma espécie de Bolsonaro até mais perigoso, cara porque ele conta com o apoio desse mercado financeiro dito imparcial, dito sem ideologia, mas que é nefasto, nefasto. Meritocracia, individualismo. Estamos falando de uma ideologia de centro-direita ali que não hesita em apoiar extremistas para ganhar dinheiro. Não é nem que eles querem chegar na presidência, até porque não conseguem, né, a terceira via ali, mas querem ganhar dinheiro, as custas do da população sofrendo com os Paulo Guedes da vida, com o Sérgio Moros da vida, com o Milê da vida, olha a inflação, gente, na Argentina, aqui Mônica Bergamo, 100 dias de Milê, é isso aqui que tem que ser dito? Vai falar em popularidade do Milei? Boa! Globo News, CNN, acordem para a vida, parem de manipular a sociedade só porque vocês gostam do Milê, cara, é vergonhoso isso, mano. Aqui a gente tem simpatias pelo Lula, tem? Mas não tem crítica ao Lula aqui? Tem, alguma tipo, tem algum tipo de análise enviesada? Redução forte do déficit fiscal, estabilização do dólar. Conquista, gente. Que conquista é essa? Explodiu a pobreza na Argentina. Aqui, ó, 2023, dezembro, quando o cara se elege, já disparou de 45 para 57, gente. A Argentina está se reencontrando com a Argentina de 20 anos atrás. É o que aponta esse dado aqui, da forma cuja fonte é... Observatório da Dívida Social da Universidade Católica Argentina. É esse índice aqui que interessa, que é de verdade. O resto aqui, né, por parte da imprensa brasileira, é propaganda, cara. Novas notas de peso começam a circular em junho. Lançará cédulas de 10 mil, 20 mil pesos para facilitar a transação. Peso é o peso, a moeda, né? Gente, recuperação da figura presidencial. O cara com 100 dias já tem... Pelo amor de Deus, mano. Pelo amor. Né? A maioria é o que chega um pouco das urnas, mas assim... Nem a aprovação do Lula de 50 e poucos por cento é propriamente muito boa. Tanto é que o governo está tomando medidas. Com 100 dias de governo tem uma aprovação de 50 Até o ponto que o Márcio destaca. Né? Se a gente considerar o nível do Milley e a quantidade de miseráveis, até que pode se dizer, sim, o Márcio está certo. Né? Se ele tivesse qualquer governo com índices tão ruins, nesse sentido a aprovação pode ser considerada boa. Nesse sentido, né? de um governo péssimo que tem feito a população sofrer, aumentando os índices de pobreza. Nesse contexto está certo, concordo com o Márcio. Né? No sentido da ciência política rígida. 50, 50% de aprovação depois de 100 dias, 3 meses, está longe de ser um índice bom. Né? Ainda assim vocês vêm aqui fazendo o um eco final a março com as campanhas de manipulação, as mentiras, todo aquele proselitismo visceral que a extrema direita tanto usa. Funciona, né? Funciona. Funciona, funciona. Obrigado, Isabel também, querida. Pela colaboração que nos permite trazer mais é, informações positivas. Ali vai nesse linha também, né? 50% para um governo que destrói a população é muito. Né? Nesse ponto de vista, eu vou concordar com vocês. Né? Considerando o contexto e a destruição que esse governo promove, 50% é bastante. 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 Vamos mostrar outros destaques por aqui. Daniel Alves vai pra rua, minha gente. É isso mesmo. Como é bom ser seu um homem rico, né? Famoso. Como é bom que o Neymar pague para você sair mais rápido da prisão. Neymar que vergonha, mano. Eu não consigo mais ver um jogo da CBF. Vai jogar contra a Inglaterra, sinceramente, eu espero que perca. Ah, estão torcendo contra o Brasil, toma. Porque para essa CBF, aí esse bando de Eu não consigo mais, sinceramente. Desculpa, eu amo o Vini Júnior, o cara que eu tenho baita respeito. Vários jogadores ali merecem, mas essa CBF eu não consigo mais, cara. Não consigo. Ainda mais como despreza, um futebol feminino. Ah, fica o pé da vida. Né? Não é lá ver os índices dos do, ídolos da seleção. Robinho, aliás, tem novidade sobre o caso Robinho também, né? No STJ? Vai ser julgado no STJ. Um vai ser julgado aqui por estupro, se a acusação contra ele é válida no Brasil. Ele que foi condenado na Itália. E o outro condenado na Espanha e preso na Espanha. Vai pra rua depois que o Neymar deu uma ajudinha também né pagando uma multa caríssima que garantiu menos pena para ele gente assim é revoltante eu não consigo mais assim às vezes eu faço esforço para ver o Corinthians naquelas narrações aqueles comentários toscos da, da Rede Globo e outras emissoras que também falam de futebol só para mostrar anúncio não tão preocupados com representatividade com a importância do esporte, com incentivar jovens. Não querem, cara. Querem fazer anúncio da Nike, querem se promover entre empresários para conseguir entrevista. A imprensa esportiva brasileira também é uma vergonha. É uma vergonha, sim. Eles são parte do problema. E a, os, aqui a crítica tem nome e sobrenome. Esses Benjamin Bach da vida, esses... É, os caras da Globo, mano, um monte deles. É, eu não consigo nem assistir mais. Pior é que um dia eu queria trabalhar com essa galera, né? Menos mal por ter aqui pela política. Mas, enfim, vai para a rua... Daniel Alves, depois que obteve eh, liberdade provisória concedida por um tribunal de Barcelona. Ele que é condenado a quatro anos e seis meses de prisão por agressão sexual a uma jovem na discoteca Sutum, em 31 de dezembro de 2022. A justiça espanhola determinou fiança de um milhão de euros para o jogador para ele deixar o centro penitenciário e assim será. Foi preso há mais de um ano, agora, aguarda a agora vai aguardar a sentença definitiva fora da prisão. Martelo definitivamente batido ali. Daniel Alves disse que não vai fugir do país enquanto o processo correr, que confia na justiça, estar assim à disposição. Né? Isso é um requisito básico para ter esse tipo de liberdade. Esse condenado entendo que ele pode voltar para a prisão, viu? Recorreram da condenação inicial, tal. Tá? Agora o Superior Tribunal de Justiça da Catalunha. <laughs> Tanto a defesa quanto a acusação recorreram da decisão, agora o Superior Tribunal de Justiça da Cataluña em primeira instância e o Supremo Tribunal Espanhol definitivamente vão definir o futuro do caso. Então tem, essa, tem outras exigências para a liberdade previsória, né? fica com o passaporte é, retido e tal. Mas acredito eu que se acabando acaba o processo, ele pode acabar voltando, voltando para a prisão. Mas vamos ver né, como é que fica isso. Vamos ver como fica isso. E boa última informação aqui que quem me deu foi o Antônio, né? Eu nem estava sabendo disso, mas já vou aproveitar para trazer outra informação do caso, que esse, essa sim eu sabia. estamos falando do caso Marcelo Arruda, gente. Lembram? O Guaranha, o assassino do tesoureiro do PT lá em Foz do Iguaçu, aquele caso tão bárbaro em que ele fez uma festa com o presidente Lula de tema de aniversário. Né? E o sujeito entrou lá, né ficou sabendo que tinha uma festa com o um tema do PT no, no, ali, a festa de 50 anos, o tesoureiro Marcelo Arruda, tesoureiro do PT, guarda municipal. Tempos depois, o apoiador do Bolsonaro, que é o Guaranho, deixou o churrasco com a mulher e bebê e foi ao clube fazer uma ronda. Chegou na festa já tocando música do Bolsonaro em volume alto, começou a gritar, né, provocando. O tesoureiro do PT saiu com a mulher, começou a bater boca e jogou um punhado de terra contra o carro do policial. Até ter acertado ela e o bebê... Que estavam no carro... E ela pede para eles irem embora... Aí o Guaranho... Vai, vai embora pro local... Do local... Vai para casa... A mulher e o bebê ficam... E ele volta para o clube armado... Com receio de... Do... Guaranho voltar... Os convidados fecham o portão do clube... Depois... depois do que não adiantou, porque o portão foi é, mesmo fechado. O, o Guarani invadiu o clube, falou pro porteiro que não era nada com ele, não sei o quê. Chegou na festa armado, sai do carro. A esposa do Marcelo Arruda tenta contê-los, mas não consegue. E ele, o Guarani começa a atirar contra o Marcelo. O Guarenha atira outras duas vezes em direção a ele, atinge dois disparos, sendo um no peito. O Marcelo revida fazendo 13 disparos. Quatro acertam o Guaranho. Caído e ferido, Jorge recebe chutes na cabeça de convidados da festa. Caso brutal, gente. Violência política descambada. Né? A novidade é que esse sujeito, o Guaranho, foi, foi expulso. Foi demitido do como policial penal, né por conta do assassinato, obviamente. Esse caso foi... Em julho de 2022, e tem tribunal do júri, julgamento do Guaranho em júri, 4 de abril. Por isso que eu, aí eu trago a novidade também, porque a gente vai voltar a falar desse caso. Cobrimos extensivamente na época, em julho de 2022. Brutal, né, gente? Que caso triste, cara, horroroso. Casa, o cara estava ali com a família, né? com, a, com a mulher, e com a bebê. Poderia estar tá com eles agora. Não? Quer dizer, não sei se ele está em liberdade, mas acho que não. Poderia ter outro pai de família, que é o Marcelo Arruda, com a família agora, não. Por conta de não tolerar uma festa, mera festa, com o tema do Partido dos Trabalhadores, o sujeito foi lá, destruiu a vida de uma família inteira, de uma comunidade inteira, destruiu a própria vida, acabou com a vida da esposa. A arma é isso, gente. É morte, é ódio, é assassinato, é suicídio, é briga de trânsito, é violência doméstica. Quem que armou, né? quem que incentivou tudo isso? <laughs> A propagandear armamento de forma desenfreada. Foi o ex-presidente extremista. 8% das armas apreendidas em São Paulo por cometimento de crime eram de caques, caçadores, atiradores e colecionadores né, que obtêm arma legalmente e desviam armas para o crime. 8% das armas. 8% das armas apreendidas em São Paulo em contexto de crime, crimes graves. Rouba, assassinato, etc., foram obtidas legalmente por Cax. É pesado, gente. Bolsonaro, o sangue das, o sangue tem sangue nas mãos do Bolsonaro, cara. Tem sangue nas mãos dele. Mesmo que não tenha disparado. Tem sangue nas mãos desse sujeito, e muito sangue, né? Se formos falar de pandemia ainda, então, pelo amor de Deus. Que coisa, gente. Então, 4 de abril começa o julgamento desse assassino, que é o Jorge Guarany. Comentários interessantes aqui. Né? O Márcio cita miseráveis argentinos vindo para o Brasil. Cara, não duvido nada disso. Que porta é lucro e poder? Esporte é só um instrumento para esse fim. Triste. Mulherada aqui revoltada também. Né? A decisão envolvendo Daniel Alves é muito revoltante mesmo. Né? Minha mãe dizendo que amava futebol, não vê, torce contra. Eu também não torço, não tem como, cara. Não tem como. Eu torço pelo feminino. E sabe que tem uma matéria muito interessante, brutal também, né? É, deixa eu achar aqui. Uma matéria muito boa, publicada no G1. No Globo Sport, mas na verdade. Eu vou deixar só de recomendação para vocês, que é. Oh, beleza, sai fora, Globo. Essas <laughs> propagandas. Hein? Meu técnico tentou me beijar. Um gigante um levantamento com centenas de jogadoras femininas revelando casos de assédio no futebol em anonimato atletas do brasileiro feminino respondem questões sobre preconceito discriminação e sexualidade tentei reportar mas a situação só piorou então deixei para lá Uma matéria extensa né é, com casos graves aqui então também não vou entrar no assunto porque sim pode acabar despertando certos gatilhos né mas mulheres se dizendo oprimidas prejudicadas Tentaram denunciar, não deu certo. Vocês viram o caso da moça ontem do Ceará, gente, que estava saindo do elevador e o cara faz importunação sexual contra ela? Ela veio, deu as caras, denunciou o sujeito, que foi ela... Até hoje, 2024, é delicado para a mulher fazer esse tipo de denúncia, porque é julgada pela sociedade, pela família, atacada nas redes sociais. Aquelas né? vão ter um ambiente perfeito para trazer esse tipo de denúncia, porque é muito brutal o que a sociedade, que os homens fazem contra elas né e todo, todo né? nem todo homem mas sempre um homem é impressionante isso é, e para nós homens é importante todos os dias a gente se policiar a gente ouvir as mulheres que elas têm a dizer isso é chave né N quando ela começar a falar de feminismo se ela se sentiu ofendida por uma situação uma coisa não ficar tentando contradizer sabe ouvir gente a é questão de ouvir à medida que a gente vai ouvindo, a gente vai aprendendo também, vocês vão entender que vai ser todo mundo mais feliz, os homens também com as mulheres, que vão estar mais alegres, né? muito menos vítimas de violência. E, e vale a pena, quero dizer. Né? Se a mulherada desenvolveu um feminismo forte nos últimos anos, entendo que é o momento de nós, homens, tomarmos também. A palavra com outros homens, incentivá-los a entender que não é perseguição contra eles, né? Ninguém está sofrendo assim. Aliás, quem sofre aqui mesmo são as mulheres. Se há contestações contra os homens, é porque eles estão fazendo. Tá? Porque há homens fazendo atrocidades. E se você, homem, não faz esse tipo de atrocidade, né? Ou menores violações, assim, um comentário machista, quero dizer, né? Algo que pode afetar a mulher, mas que o homem às vezes nem percebe. Escute, cara. Ouça, né? Eu estou usando aqui meu privilégio, homem branco, em classe média, ainda não sou classe média alta, quem sabe um dia eu chego lá, mas para solicitar, né, pedir, macharada, vamos ouvir as mulheres. Vamos entender que esse ambiente de violência não dá. Né? É insuportável. Porque se fosse contra a sua, sua mãe e sua irmã, também não tem, né? Ninguém gostaria, obviamente. Então, é hora de... Homens abrirem os olhos e os ouvidos, às vezes manter a boca um pouco mais fechada, participar de movimentos, né, apoiar, mas também entre os homens ter certo cuidado, certa consideração de que quem, quando a gente fala do corpo de uma mulher, a gente não está falando de um objeto ali, né? A gente não está falando de uma imagem, a está falando de uma pessoa com emoções e sentimentos. A mídia é muito cruel nesse sentido também, bombardeando com imagens sexualizadas. Né? Toda a objetificação da mulher que melhorou na imprensa brasileira. Vocês lembram as propagandas de cerveja? Né? Com a mulherada de biquíni? Isso não existe mais, por exemplo. Não existe mais. Aliás, tem regras mais rígidas hoje para mera propaganda de bebidas alcoólicas. Mas esse tipo de propaganda, se não acabou, foi muito reduzida. Né? que isso, imprensa e marketing sempre geram outros problemas né você tem agora a objetificação você tem o pink money que é o uso de até frívolo né de certas pautas para ganhar dinheiro mas antes um pink money que a galera ganha fazendo anúncios exaltando até de forma vazia aspectos do lgbt que mais e tal do que objetificando a mulher então apesar da publicidade sempre ser complicada e problemática houve avanços isso é inegável né inegável Inegável. Bom, é esse recado que eu deixo para os homens. Né? Para as mulheres, deixo o recado de tenham coragem de denunciar. Vocês receberão mais apoio do que imaginam. E se não receberem, entra aqui em contato com a gente e solidariedade certamente terão de toda a nossa audiência. Mas é preciso coragem para denunciar. né? E eu quero criar esse ambiente também para que crimes não fiquem mais impunes, né? como esse da importunação sexual. Ah, foi só um tapinha na bunda. Não é só um tapinha, cara. Né? Se fosse um hum. homem um homossexual dando um tapinha na bunda De um machão, como é que ele ia receber? Vai é agredir né? não, Também não tem que sair pra agressão Denuncie, importunação sexual, polícia E vai dar mais jeito até pro psicológico da vítima Do que sair pagando de machão E agredindo os outros Mas enfim, dói cara Ninguém aguenta mais esse ambiente de é, Machismo desenfreado e aí, nos comentários ali do, da notícia do futebol feminino, né? Só para concluir o assunto. Então, meu técnico tentou me beijar. Levantamento inédito revela casos de assédio no futebol feminino. 209 mulheres ouvidas aqui pela excelente repórter Camila Alves. Já premiada, tal, né? Aqui, tá aqui uma jornalista de esporte que vale a pena, né? Ela cobre lá o Palmeiras. Isso aqui é uma matéria jornalística sobre esporte. Isso aqui é, né? Entrevistinha com o Neymar, aquelas besteiras lá, mano. Pelo amor de Deus, sai fora. Eu até escrevi aqui, né, que no final da Copa do Mundo Feminina, a gente tratou esse caso no dia. O sujeito da Federação Espanhola de Futebol se achou no direito de dar um beijo na boca de uma das jogadoras que obviamente não gostou, depois denunciou ele. Né? Isso na frente ali do planeta, na frente da rainha da Espanha que tava aqui, e da princesa da Espanha. E o cara metendo um beijão, mano. Né? Foi denunciado, né? Respondeu tal. Mas olha o nível dessa galera, cara. Imagina, presidente da CBF vai e dá um, rouba um beijão assim na, de um jogador. que Seria um escândalo mundial, né? Mas ali relativizaram tanto aquele beijo. O cara acabou demitido e tudo mais, mas ele foi, o caso foi tão relativizado, gente. A galera do futebol também precisa entrar para o século XXI, né? Que é a minha sensação, às vezes, quando morre gente em plano de 2024 por futebol, por 22 caras correndo atrás de uma bola. Não é nem 22 minas, não, 22 caras. 22 manos correndo atrás de uma bola, porque no futebol feminino não morre ninguém. A gente vê o nível da brutalidade, né? Na idade das pedras. Comentários racistas, né? Vamos evoluir, mano. Chega. O Alexandre escreve aqui para falar sobre a Enel mentindo que a luz voltou em Santa Cecília, as pessoas perdendo alimentos, até a Santa Casa afetada com gerador há dias e eles mentindo que normalizou. Eu tenho aqui até É mentira, né? Prefeito jogando a culpa na Enel. Enel jogando a culpa na Sabesp também, né? Teve isso, né, cara, Alexandre? Sabesp? O que, que tem a ver a Sabesp? E o prefeito? Prefeito orgulhoso de ver o sucesso da segunda edição da Fórmula E em São Paulo. Foi o que ele comentou nas redes ontem. Até ontem só tinha esse tweet aqui do Ricardo Nunes. né? Viva a Fórmula E. 35 mil sem luz. Santa Casa, base, Santa Casa funcionando a base de girador. Mas viva a Fórmula E. Ontem eu estava também no, no carro, peguei uma baita tempestade, tempestade, daquelas brutais. Né? Não alagou minha casa, por sorte, mas brutal, brutal. Aliás, não alagou porque esse ano a prefeitura desentupiu os bueiros, né? Senhor Ricardo Nunes, por muita pressão dos moradores, não é mérito do Ricardo Nunes, não, porque a luta foi hum. da galera aqui da vizinhança. E minha casa ano passado alagou brutalmente um metro de água. Em casa, mano. Um metro, perdemos um monte de coisa, obviamente. Muita coisa, fora o dano psicológico, né? Que não vai. Aí eu tive até umas crises de ansiedade por conta disso, né? Porque quem sofre enchente em casa, não é que perdeu tudo, né? Fica a sensação de que perdeu tudo, é fácil reconstruir. Não só perde tudo, você perde. A gente perdeu fotos de família de décadas que nunca mais voltam. Mas o dano psicológico que fica também é... Pesadíssimo, né? Que cada vez que chove, é cada vez que vai ter medo de que tem um metro de água na tua casa. Essa é a realidade de quem sofre enchentes. Ricardo Nunes já sofreu uma enchente na vida? Não. Não. é porque estava ocupado, né? Respondendo Maria da Penha no judiciário. Eu ainda querem reeleger esse sujeito. Deixa eu ver se ele comentou alguma coisa até do... desse caso aqui. Aí, eu queria dizer, né? Tava ali na... Na... Não, esse aqui é o último tweet dele, <laughs> e a galera cobrando, ó, só para vocês verem, tem aqui ó, como é tirar o um comentário da nossa querida Ana Maria, obrigado pela colaboração querida, já já eu trago todos os agradecimentos, né, o cara falando de Fórmula E, enquanto a cidade estava apagada e já vivendo tempestade, tem 58 likes, atingiu 59 mil pessoas, 136 pessoas xingando, energia que é bom nada né orgulho de te ver a Fórmula E foda se cadê a energia do centro com que vão correr na Fórmula E se não tem energia elétrica em São Paulo gente se aliás galera de São Paulo vejam essas histórias dos cemitérios privatizados pelo Ricardo Nunes a promessa na época da privatização dos cemitérios eram hologramas né a gente vai ter holograma aqui do da pessoa falecida vamos ter limusine para atender a realidade qual que foi Preços mais altos. Aliás, no caso de Covid, essa matéria aqui de ontem aqui. No caso de Covid, até 10 vezes mais alto, é isso? 10 vezes mais alto para enterrar a morte de Covid. Ixi, Maria. Valeu tudo ali. A internet ficou doida. 10 vezes mais caro. Alguns absurdos que eu preciso lembrar de matéria da, do Metrópole sobre isso. Alguns absurdos. É, preços mais altos eram básico, E ossadas, pelo visto, também modificadas. Deixa eu ver se eu acho essa matéria. Corpo ensacado em velório. Ossos sumidos. Isso é, é privatização na promessa. Era limusine para as famílias, holograma da pessoa falecida. A realidade, é preços mais caros nos cemitérios privatizados. 10 vezes mais caro no caso de Covid, mais caro do que o que já era caro. né? Era um preço X quando era público, os cemitérios privatizados dispararam de preço. E se é morto por Covid, multiplica por 10, um preço que já estava mais alto. Sem falar aqui em corpos ensacados, ossos sumidos. Gente, privatiza que dá certo? Essa é a frase? privatiza que dá certo, né? Aí volta aquela turma da Terceira Via, que é quem propagandeia esse tipo de delírio, manipulador para essa galera ganhar mais dinheiro. É revoltante isso, cara. Até morrer em São Paulo ficou mais caro. E o sujeito quer se eleger. Ainda tem que ver a gente na CNN. Oh, o prefeito passou o bônus, né? Tá difícil a eleição pro Bônus. Ah, vamos catar coquinho e fazer jornalismo, mano. Desculpa a gente. Tô ficando irritado demais. Significa que eu tô opção cometa. <laughs> Mas é revoltante tudo isso, né, cara? É um caso mais pesado que o outro. Mas enfim. Meu papel é o papel da informação. Né? E aquele foi o último tweet do senhor Ricardo Nunes, nosso prefeito Cone, que também, né? Bem típica de sua gestão para tampar buraco, ele bota cones em cima. Né? Sabes que uma manutenção afetou o cabo do Enel. Né? Essa é a versão oficial, sim. Meu que, o, o meu ponto é o jogo do empurra empurra, né? Falta coragem, né? Na campanha somos corajosos. Uma gestão de coragem, de ação. É quando dá qualquer problema uma vez que esses caras estão eleitos, não, a culpa é de não sei quem. A culpa é de não sei qual. É um bando de covarde também, né, gente? Né? E demora. <laughs> tá até agora, né, Alexandre? Eles não investem em infraestrutura e não conseguem fazer conserto de emergência desses quando precisa. Até porque reduziram o, o número de funcionários gritantemente. Né? Sabendo que viria época de chuvas, ou seja, que daria problema na rede externa, né? aquele bando de fio em São Paulo, que é horroroso, mas tá lá. E aí quando a gente acha que a solução para acabar com o apagão é enterrar os fios, dá problema na rede subterrânea também. <laughs> Pelo amor de Deus, ainda vão reeleger esse sujeito? Não sei, né? é com o eleitorado paulistano, mas... Que cenário. Que cenário, né? Que cenário. Pelo amor de Deus. Bom, a... a Isabel me deixou aqui um... Uma campanha, ela vai mandar para vocês no grupo. Manda lá também no grupo, Isabel, contra o fechamento de programas de oficinas culturais... Estão pedindo assinaturas aqui. Estado de São Paulo, então galera, o Estado de São Paulo cancelou o edital de chamamento do programa Oficinas Culturais, que leva rumores de extinção do programa, que existe há mais de 30 anos. Cara, isso aqui é louco, porque meu irmão usa muito. Já provi... Nossa, o que ele cresceu no Oswald de Andrade não está escrito. São três unidades né, desses programas de Oficinas Culturais: Oswald de Andrade, Alfredo Volpe e Maestro Juan Serrano. Além de programas itinerantes e virtuais. A, a Oswald de Andrade, eu já fui lá. Numa peça recente do meu irmão, justamente. vou até mandar para ele, Isabel. Pra ele divulgar pra galera. Então assinem aí, gente. É só escrever o nome, né? Rafael. Ah, porra do, do Independente. Sim, meu e-mail antigo é... <laughs> o meu e-mail antigo é hotmail, e-mail pra galera do MSN aí, do ICQ. É 40 eu não tenho, né? Aliás, eu não vou nem falar quanto que eu tenho na minha conta. A Rita ali doando 15, que legal. Gente conhecida aqui. Só que eu não tenho. Eu não sei nem se eu tenho R$40,00 na minha conta, pra ser sincero. Mas vamos lá, agradecer que eu mantenho esse jornal no ar, minha gente. É, eu não vou poder contribuir, mas deixei a assinatura. Isabel, muito obrigado. Né? E vou compartilhar então. Vai estar tá no meu Twitter, tá? mas vou mandar no Zap Zap também tá no meu Twitter caso vocês queiram então abaixo assinado o fechamento cara que coisa viva Tarcísio né não que agradeço eu que agradeço minha cara eu não sabia que eles estavam fazendo isso não mas a suspe... ele está definido que vai fechar então não são rumores né rumores de ascensão do programa Quatro, cada quatro anos, lança um novo edital. O contrato anterior acabaria no final de 2023. Era esperado um novo edital, mas o contrato só foi prorrogado até abril. E o edital só lançado, lançado em fevereiro. A decisão de cancelar o edital, originalmente programado para receber inscrições até 18 de março, foi feita no dia 14 pela Secretaria de Cultura. <laughs> a partir de 2024, abril de 2024 então acaba o contrato em vigor e o programa Oficinas Culturais deixa de existir, lutem aí vamos lutar gente não é importante isso vou mandar até pro meu irmão essa história porque o Oswaldo de Andrade foi chave para ele, repito ele é ator, né, fora o vocalista da nossa banda, que sinistro né, e agradeço Isabel do fundo do coração pela, pela baixa assinada ali que eu não sabia e bom Vou agradecer os apoios da própria Isabel, entre tantos outros que garantem a continuidade do nosso jornal, nosso bloco da meta. Nós não vamos colocar uma meta, nós vamos deixar uma meta aberta. Quando a gente atingir a meta, nós dobramos a meta. Eu não canso desse videozinho da Dilma, mas jamais, né? Temos dois anos da estrela, cincoão da minha mãe, ela foi a primeira colaboradora, então, sete dessas duas primeiras queridíssimas. Né? Deixou um excelente jornal por aqui. Foi um excelente jornal, é né? espetacular. Estrela doisão, muito obrigado, minha querida. Eliana, também com doisão. Vamos aqui de pinguim. Não, Eliana, trêsão, de pinguim pinguinho. Vamos construindo um formigueiro jornalístico. Jorge, a sua vez, colaborou com doisão também. Mais 1,90 um, da Iraci. Cincão do Antônio. Citando aqui. É... Boas Espus do Exército, da US 31, depois de várias cadeias, convertido com reforma. Mamata aposentado maluco na luva nada. Antônio aqui falando umas verdades do, do Bolsonaro. Então calma, sumi 2, 5, 7, 10. Vou ter que somar tudo de novo, né? A gente já me perdi, obviamente. Mais 3, mais 2. Mais 1,90. Um mais 5. Mais 1,90. Um mais 1,90 um da Iraci. Muito obrigado, minha querida. Do fundo do coração mesmo Estamos aí em 22 reais Tem um duplo em 90 da Heracy E aí vem 10 anos da nossa querida Marta Mais 10 anos da Marta Mendes Muito obrigado, 10 anos da querida Isabel 10 anos da Ana Maria Esse aqui estão sendo chave Que nos levaram então a R$ 59,60, né, praticamente de arrecadação De superchat total hoje tem um, um Pix de ontem pra agradecer, se eu não me engano, da Célia. E eu vou somar na meta de ontem, tá? Se bem que a, a, de ontem a gente bateu. Eu nem lembro mais se a gente bateu ou não. Acho que de ontem bateu a meta, né? Ficou bem na metinha ali. Se bateu, eu vou contar na de hoje, tá? Pra gente ter mais força pra bater a de hoje. Se não... É, se a gente conta de ontem mesmo, oh, total, ontem deu 124. Ontem a gente bateu a meta. Então, o pix que entrou de ontem, eu vou contar de hoje, para ajudar a bater a meta também. Hoje tivemos 35 reais. Na Sandra Medeiros, muito obrigado, minha querida. nos levar levou a 94 reais, ó. pouco a pouco vai chegando, né? Pouco a pouco vai chegando. E, e o último pix de ontem, que eu vou contar na meta de hoje, para ajudar, justamente. Ah, esse que tiveram dois, hein? Isso aqui é da minha mulher é para outra coisa. Célia, justamente. Mais 20 da Célia de ontem, que eu contabilizo hoje. 114, portanto, na meta de hoje. Faltaram aí R$ 6,00 contando a de ontem. Mas tá valendo, gente, de qualquer forma. Né? Ah, bom. Faltou 6. Né? Querida Iracê, deixou quatro. 4. 4,90. Um meta batida. Faltam 50 centavos. Muito obrigado, Iracê. Muito chave. Muito chave. Né? Gente, não consigo entender. Por que quando se fala de Marielle, aparece tanta gente falando de Celso Daniel... E de Adélio Bispo, parece que inveja cara, da, da forma que a esquerda tem seu símbolo em Marielle Franco ou será culpa no cartório, vestiu a carapuça Ei, melhor nem entrar por aí Mas estranho né cara, você fala Marielle, não, Celso Daniel que Celso Daniel cara o caso tá fechado, faz anos Adélio Bispo, idem o Bolsonaro acertou, aceitou a sentença puxa vídeo do Bolsonaro dizendo eu aceitei para ficar preso pra sempre o próprio Bolsonaro aceitou a sentença de Adélio agiu isoladamente. Por que, que eles ficam levantando isso nas redes? Para manipular você, Bolsonarista, que vem aqui despejar esse tipo de conteúdo, meio que atestando que a manipulação deu certo. Tá? Então, quando você chega com esses comentários, na verdade, é... acaba passando recibo de que foram manipulados. É só para deixar bem claro. Tá? que não, vocês não estão denunciando nada quando chega aqui falando de Celso Daniel e Adélio Bispo na verdade passa a sensação de que o Bolsonaro tem coisa a esconder no caso Marielle, que eu pessoalmente nunca duvidei que seja real no mínimo apoio as milícias que eles sempre deram e fica claro como é fácil manipular como é fácil para os líderes bolsonaristas manipularem seus eleitores porque bastou citar Marielle eles falam né em Celso Daniel não sei o que e a galera reproduz livremente. Então, enfim. Complicado, né? Depois são chamados de gado. Não gosta, mas é o berrante tocando, né? Quando surge qualquer coisa de Celso Daniel, de Marielle, a de hoje, homologada a delação da Marielle. Aí os líderes bolsonaristas tocam o berrante lá gritando: Celso Daniel, Adélio Bispo. E pronto. Já aparece todo mundo nas redes sociais dizendo a mesma coisa. Enfim, não funciona essa tática, tá? Eu ouvi na CNN também ontem, aquele ali é o Leo Beltrão trazendo. aí Caso Celso Daniel, gente. Centro-direita brasileira, centro brasileira precisa melhorar muito Para ficar bem ruim. Bom, fico por aqui, minha gente. Volto hoje no Jornal Independente, 5h30 da tarde. Não sei se eu faço uma edição menorzinha, eu sou meio incapaz disso, mas 5h30 da tarde estamos aqui. E temos live do Cultiva também hoje, às. 8 da noite, deixo o convite para todos. Daqui a pouco a Mafê conversa com o Gessé Souza lá no canal do Cultivo. Não temos live nesse horário aqui no, na TVD, então meu convite é que acompanhe por lá. Vai ser muito bom. E ó, para quem ficou aqui até o finalzinho, vou dizer apenas que até semana que vem deve vir anúncio de novidades aqui na TVD. Né? Aliás, o quadro Fala Panus essa semana ficou fora porque esse... O Fábio teve alguma situação pessoal ali, confesso que eu não entendi tão bem, que nem lembro também o que que era, mas acredito eu que semana que vem ele volta. Não sei nem se eu posso falar alguma coisa assim, se eu, eu não lembro realmente nem o que é. Mas ele teve uma situação pessoal. Parece, acho que tá bem tudo mais, questão talvez de agenda, mas é, não sei nem se eu posso abrir... -se. Se eu lembrar, eu não lembro. E se eu lembrar, eu não sei se eu posso abrir. Então, ó, semana que vem, o fato é que o Panuzio volta. E esse não é o anúncio que eu tô falando, o anúncio de direito. E outra, outra coisa, apesar de eu também não estar tá tão por dentro, né? mas enfim, alguma coisa tem. E a gente vai conversar <laughs> coisas sobre isso quando eu ficar sabendo também. Né? Afinal, se eu não saber, eu não vou poder contar nada, porque eu não saberei. <laughs> Vocês entenderam? Gente, muito obrigado é, por tolerar também as maluquices desse apresentador. Nos vemos às 5 h da tarde no Jornal Independente. É, em, às 10h30 agora da manhã tem fé no Cultiva com o Souza. E às 8 da noite estou no Cultiva também com o Rudai. Excelentes, análises da nossa política tão complexa e dura. Obrigado por bater a meta. Tamo juntíssimos e volto amanhã também com o Jornal Despertador, edição 905. Cada vez mais próxima da nossa edição 1000. Valeu, turma. Tudo de bom, ótimo dia, dia, dia para todos e estou à disposição para qualquer coisa que precisarem. Valeu. Obrigado por tudo mesmo. Até mais.